Ao Brunas Cast, eu sou a Bruna Rebelo, eu sou a Bruna Prado e estamos ao vivo. Uma entrevista maravilhosa hoje. Antes de mais. Nada... Antes, calma aí, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho, deixar o seu like. Quanto mais like vocês deixarem, gente, mais o YouTube entende que nosso vídeo é mara entrega para um monte de gente, sabe? E é que é de graça? De graça, não cai o dedo. Se inscrever Sabe? no canal e curtir, não paga nada. E você, e você sabia, ajuda a gente. É, você sabia que quem dá like nos nossos vídeos automaticamente já tem mais três vezes de lucro na sua empresa. Exato. Deus abençoe. É, Deus abençoa mais, traz mais prosperidade. Então, deixa seu like. E também segue a gente nas redes sociais, né? Tudo Brunascast, tá, gente? Bem fácil. Tem TikTok, tem Instagram, tem tudo. Então, siga a gente lá. Sim. E hoje a gente tá bombada. Bombada. As mães estão estouradas, é isso? estouramos. Estouradíssima, gente. Hoje estamos com Flávio Federico. Engenheiro, Oi. advogado, confeiteiro, dançarino. Dançarino? Não, não, essa, uh -huh. essa, essa, essa história eu não conheço, não. Essa, a, é a gente viu umas lives. É, é, é. vi. Seja bem-vindo, Flávio. Obrigada. Uma honra ter você aqui, te receber prazer aqui. aqui com vocês. Nossa, que prazer. Obrigado, Aí. Muito feliz. massa. <laughs> Ô Flávio, eu sabia que você era muito foda no que você faz, né? Sempre soube. Mas eu não sabia que você era engenheiro? Advogado? Não, vamos lá. Uh, não, engenharia, sim. A história da engenharia é a seguinte. Uh, eu fiz engenharia, eu fiz quatro anos de engenharia. Uh, mas eu arrastava matéria do primeiro, uh. segundo, terceiro. Então, no quarto ano, eu falei, vou demorar. 12 para terminar esse trem. Aí eu desisti, desisti de Mas é, é difícil. Né? Nossa, mas você, como que você pivotou de engenharia para direito? Né? Que são coisas. Não, não eu é? só fiz engenharia, eu fiz engenharia porque eu cresci dentro de uma empresa metalúrgica. Foi o meu primeiro emprego, foi o meu primeiro trabalho. Uhum. Uh, eu cresci lá dentro e era uma empresa de metalúrgica e era da família. Eu falei, é, é isso que eu vou fazer da vida. Uhum. Uh, mas não era. É, mas... A vida não quis que eu fizesse aquilo, então eu saí, aí eu peguei fazer direito, uh, tem mil histórias por trás. de fazer direito, porque tem sela especial, tal. <risos> <risos> é Boa. brincadeira, brincadeira. Mas eu me, no final foi interessante, que minha mãe deve estar vendo, me formei. Quando eu peguei o diploma, fui, entreguei para ela falei, oh, aí. Minha mãe queria ter um filho advogado. Mas pô, você filho. nunca curtiu? Uh, não, assim, é bacana, eu gosto bastante. Me ajuda muito no, no dia a dia, porque. Uh, é difícil no, no, ganhar no, discussão no, com advogado. É. Eles são é muito chato. Advogado é muito chato. Muito chato. Nossa. Tem senhora. muito argumento. Tem muito argumento. Tem. Mas assim. É, nem sempre tá certo, entendeu? Aliás, é. é Sim, mas beleza. Ok. Então vamos aí. Tá cheio de advogado no mundo aí. Mas você se considera chato? É. Já não, que você é um advogado. Eu acho que não. Não porque eu não discuto com as pessoas. Eu simplesmente. Uh, falo o que eu acho. Se a pessoa aceitar ou não. Beleza, porque ela tem a opinião dela. Não. Eu não faço isso, eu não fico discutindo, porque assim, cada pessoa tem sua opinião uhum. em qualquer em qualquer coisa. Então você ficar lá querendo bater na sua opinião, às vezes você bate tanto naquilo que você acha que você está certo e um dia você vai descobrir que você estava errado, você vai mudar, porque todo dia você muda. Nossa, você é já fiz isso tal. várias vezes. Então, assim, então não adianta, então assim, uh, acho que nem, nem vale e não vale a pena. Você perde tempo a gente não sabe se está não sei se estou aqui amanhã se é. você vai sair daqui e você atropelado por um bonde entendeu eu espero que não então é eu não vi bonde por aqui perto mas não sim, mas não sei então assim a gente não sabe vai cair uhum. o elevador sei lá então eu simplesmente vou tocar a vida vou curtir mas você ficar. chegou a advogar tirou carteirinha de OB? não não, não. Bem, se formou entregou é o diploma na mão da mãe aí, beleza de novo ajuda muito no dia a dia porque não quase por processo mas porque você tem um tudo hoje em dia tem contrato, para uhum. então aí sim você pegar um contrato que você vai comprar alguma coisa, mandar para advogado dois milhões só para ele e falar, Olha, pode assinar. Uhum. Então, isso ajuda é. bastante, entendeu? Mas, uh, mas não, não. Eu já era, eu já era confeiteiro, eu já cozinhava muito antes. De, era isso que eu, de, eu queria te é, perguntar. Em que momento a confeitaria entrou na sua vida? Um... Que eu tenha descoberto ou que, ou que eu não sabia? Que eu não sabia e Não foi sabia com seis e depois anos. descobri. Caraca, foi com, com seis, seis anos. anos. Uh, eu tinha seis. A primeira coisa que eu fiz na minha vida, na minha vida, na cozinha, sozinho, eu tinha seis anos. Eu abri um pacote de biscoito maisena tostines, uh -huh. joguei na assadeira e botei no forno. Porque eu acho. Uh, diferente da minha esposa, Débora, aqui Não tá aqui hoje, <laughs> é, ela gosta do biscoito mole e branco, assim, quando tá assim, meio... Uh. Ela deixa aberto o pacote. Pra Nossa, a é. mentira! É. Tem eu... gente que gosta de biscoito murcho. É, mas ruxo. ela adora, assim, beleza. Uh. Assim. Então, eu curto e deixo lá, é o dela. Você deixa aberto o dela? Deixo lá. Uh, eu peguei um... Eu não, eu gosto dele torradinho e crocante. Ah, eu também. E aí eu peguei um pacote de biscoito de Tostines, tava sozinho em casa mesmo. liguei <laughs> o forno. Seis anos. Mas vou voltar um mas passo. Você... Tinha acesso ao forno? Tinha, vou. É então, sem... Imagina a Bela ligando então, o forno. <laughs> então, mas olhar. hoje em dia, olha só, eu nunca, eu nunca me queimei. Nunca. Nunca, anos, eu nunca me queimei. Nossa, eu tenho duas Nossa, aqui, uma é do lado então, da outra. Eu tenho. Eu tenho. É, eu só que tenho a história é a seguinte: eu era pequeno e eu ficava ali do lado da minha mãe e tal. E a gente é criança, você é esponja. Minha mãe chegou e falou assim um dia. Falou, tá vendo isso aqui, ó? O fogão tá aqui. Ela chegou falando isso aqui, ó. Não pode mexer aqui. Não pode mexer, tá bom? Ela não bateu no forno, ela bateu em cima. De novo, não é sacanagem, é coisa de criança. Uhum. Não pode ah, mexer no, aqui. Não de, na chama. É, uhum. Porque lá, inclusive, a gente via a chama. Embaixo, eu não vejo a chama. É. Então, eu falei, ah, ok, não pode mexer aqui, mas pode mexer aqui. E aí, estava em casa um dia, peguei uma assadeira, joguei as coisas, acendi o forno, uhum. meti lá dentro, fechei, e assei o biscoito. E ficou pretinho o negócio. Mas ficou Porque eu acho que eu queria. Quando eu tirei do forno. Mas você tirou protegendo as mãos. Tirei. Já... Não, não é, pela... tiro, Ele não, não tem não, uma já... queimadura até não, hoje, então não não, não... Vi, não, <laughs> não se queimou, tá tudo bem. Assim, eu via minha mãe fazendo. Tá, minha mãe fazia bolo, minha mãe fazia biscoito. Minha mãe fazia. Ah, então você minhas tinha avós, uma referência, né? Minhas avós né? cozinhavam uh, e tal. Vou contar a história da minha avó. Se tá falando de forno, eu vou falar de fritura. Ainda eu vou chegar lá. Ah. E aí eu peguei, tirei. Tava quente ainda, mas quando eu peguei tava molenga. Eu falei. Ah. Ah, ficou mole mas aí só não entendia uhum. aí eu larguei lá para esfriar para jogar fora para ninguém ver o crime quando eu fui jogar fora tava frio tava crocante delicioso uh -uh. nossa eu comi o pacote inteiro limpei <laughs> o negócio e beleza a segunda coisa que eu fiz só para emendar para terminar esse, esse assunto assim a segunda coisa que eu fiz foi botar sucrilhos no forno. Hum, Cara, como você já a, a história do sucrilho? Foi você, você que lançou isso. Essa história do sucrilho caramelizado <laughs> eu fiz. Uh, eu tinha seis anos. Então tem 48 anos. Nossa, vocês viram, gente? E A gente achando hoje, que cinco 5 anos descobrimos sucrilhos é, caramelizados. Até hoje. <laughs> eu tô chocada que você. Até fez hoje isso. É na minha casa isso. Eu faço pra comer. Pra não, é o melhor sucrilhos. Setembro. Não é, existe. Inclusive, ontem eu caramelizei e o Fernando falou, cara, eu vou fazer pra comer. Eu falei, é, não, mas ele é já viu claro. algumas vezes. É que mas ele nunca viu isso. fazendo em casa. né? É, porque ele aprendeu. É que ontem ele aprendeu. É fácil, é. É muito fácil. É muito fácil fazer e fica incrível, né? fica delicioso e tal. Dura mais. Uh, no leite, porque quando você põe o suco é. no leite, ele amolece muito rápido. Muito. E no final, você fica com aquele leite cheio de açúcar. Mas a agora gosta do suco. É. Não, é, não, ela gosta do. É dela, do madinha, gosta caramelizado. ela gosta caramelizada. É. Ah, tá. Quando você põe no leite, ele demora mais tempo para amolecer e no final você fica com caramelo, hum. leite de caramelo. Então é outro, é outro nível, a gente sobe muito o nível da história. Oh, é, é, ele falou, porque o Fernando tá comendo sucrilhos agora, né? Ele falou, não, a alimentação do Fernando. É... Aí Olha, poder... então vamos nem não vamos nem <laughs> falar sobre isso. É eu não isso. gosto o sucriso normal com leite. Talvez o caramelizado é, eu então vou é gostar. Então você inventou isso com 6 anos de idade. Ah, não sei se eu não, invento. Ele... Alguém pode ter é. feito antes. Mas foi eu. Mas, foi o... mas, tá mas sacado, você viu as né? confeiteiras não... se achando as espertonas. E eu nunca parei de ah. fazer. E aí uma vez, eu falei, isso na verdade, isso fez parte da minha vida durante todos esses anos. Até que uma vez, em, sei lá, deve ter uns 10 anos e tal, Uh, no programa da Ana Maria, eu fiz e mostrei como é que fazia, porque eu fiz um ovo de Páscoa crocante uhum. com os sucrilhos. Aí que as pessoas começaram a entender que podia. Uhum. Uh, pô, que legal, não tinha pensado nisso, porque eu só abri o pacote e botar no leite, mas sai para outras coisas. Aí as pessoas acho que começaram a fazer. De novo, pode ser que nem eu tenha inventado, pode ser que tenha aparecido de outro uhum. lugar, mas eu me lembro disso aí. Ah, mas você era uma criança curiosa na cozinha, né? E uma criança. Isso é massa. Uma... Noção, né? É. é. É porque eu era meio esponja e acho que eu nasci para fazer confeitaria, então era uma coisa que me chamava a atenção. É, mas era curioso. A terceira coisa que eu fiz foi um caramelo. Caramelo de fazer na panela, eu tinha sete, eu devia ter seis para sete também, e jogar na mesa, na, na bancada da, da, da cozinha, assim, de mármore, com manteiga, para depois quebrar e ficar comendo caramelo. Sério? Como foi esse caramelo? Foi. Na panela. Com Mas açúcar? Açúcar e água. água. Tinha água, porque aí eu via minha mãe fazer o pudim. Ah. Né? E aí eu ah. falei que eu tinha uma história interessante. Ah. Minha avó, mãe da minha mãe, fazia canole. Hum. E ela falava que eu não podia mexer na massa, porque minha mão era quente. Então ela me deixava fritando o canoli com sete anos. Você estava perguntando disso. Ah, uma coisa básica. Então, olha o que. Eu acho quente. que a gente está muito no com as crianças. Eu acho que, eu seria... que, eu acho que vocês têm que. É que a minha só do tem tamanho. dois, mas eu, é, ela, a... ela, ela frita ovo, amiga. Ela fica do lado do fogão não, e é, ela mexe o ovo. Ah, a Bela também. Ah, então tá de boa. A gente, que... a gente não eu tá tendo tela, não. Assim, eles fritam assim, criança baixar, demais. Eles fazem, elas fazem bolo já com a gente. É, a não é? Ela fez donut, ela tirou um donut da folha. Ah, então tá bom. Mas eu tava lá. É, a gente tava lá. A sua avó aconselhou. Não, não, ela ficava do meu lado. Ah, sim. A gente tinha um banquinho de madeira que era meio bambo. Sim, eu ficava porque eu não pensava, eu ficava fritando e tirando e quando ela fazer outra hum. coisa, eu ficava olhando para ver se eu tava tirando na temperatura, se não tava muito escuro, muito claro, tal. E era isso aí, seguia e vamos em frente, entendeu? Então eu fiz isso desde sempre. Uhum. Uh, eu comecei a falar isso porque vocês perguntaram. Quando eu descobri que eu ia fazer isso mesmo da vida, porque isso aí era diversão. Uhum, é hobby, eu fazia, né? Era hobby, eu gostava. Até Atent... ninguém das a, as mulheres da sua família elas faziam só para casa, para é, família. Nenhuma era profissão, não é, faziam pro, pra vizinhança. Para vender tá tal. Minha mãe vendia. Minha mãe vendia muitos anos vendendo biscoitos e bolos. E ah, muitos, legal. Muitos anos, muitos. Tá. Uh, Os pais então... dele, amiga, só atualizando a pauta que eu já gastei ali. O pai dele tem 90 anos, a mãe dele tem 85 anos. Eles moram sozinhos. É, Caraca, é, é. numa animal. casa onde o pai dele trabalha. Meu pai trabalha hein? Sério? 14, 16 horas por dia. É, pois é. Eu acho que tá aí o segredo, né? É, tá, eu acho que, eu tá. acho que... É, é, é não deixar a mente parar. É... Eu acho que o momento que você, você deixa é... a mente parar, putz, você aí fazer o que te brilha o olho, né? E o pai dele não, ele não vai trabalhar, né? é, gosta de trabalhar, vai trabalhar por essa vida. Então, né? assim, eu acho que se eu ganhasse muita grana, muita ah. grana, uh, eu ia ficar só viajando, uh, não ia fazer. Nada, mentira, eu ia, eu ia ter que trabalhar, não dá. Assim, não dá. Sinceramente, acho que tem uma hora que você fala você precisa produzir alguma coisa. Uh -huh. ger, você tá aqui para gerar alguma coisa. Não tô falando nem grana. Uh -huh. uh, minha vida é ensinar. Uh -huh. E eu tô aqui para isso. Então, assim, eu, se eu parar, eu vou sentir que tô deixando de fazer alguma coisa que eu tinha que fazer. eu acho que eu não entendeu? consigo ficar sem. O Henrique falou que conseguiria eu facilmente conseguiria. ficar sem trabalhar. Eu não conseguiria. Fazendo tênis, fazendo as coisas que gosta. Nossa, mas é que. É. Eu é, não consigo, não porque eu sempre fiz coisa também. É, não, em ah, algum momento. E aí você fez tudo isso, e aí não. foi para entregar. Não, ah, e aí em qual momento virou a confeitaria, é. assim. Tá, aí aconteceu parou de deixar de ser hobby, né? Eu comecei a fazer é, coisas para entregar, não para vender. Essa é uma história que muita gente Como não assim? sabe. Vamos voltar para 80 e pouco. Hum. não tinha podcast uh -huh. não tinha, não tinha nada não tinha nada uh -huh. não tinha nem receita era muito difícil você conseguir alguma coisa não, não tinha é internet, internet. Não, não, tinha, <laughs> YouTube. não tinha não tinha nada era a palmeninha. É. Não, nem isso tinha. Não, não. Você tinha Ofélia, a Palmeirinha não, a Palmeirinha existia, mas não na televisão. Eu tô, eu tô voltando. Ofélia. Resulta, né? eu tô voltando é. para antes da, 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 da do, do Not a Nota da Maria. Era caderno repórter, das Avós, né? Você tinha Ofélia na Band, é. que chamava Rede Bandeirantes e televisão. É. Um, e aí você tinha que vender. Uhum. Uh, mas eu queria algo mais. Eu queria, eu queria, não é só tipo como fazer minha mãe, minha avó e tal. Eu queria ser um negócio diferente. Então, passei a fazer o seguinte. É, tem aniversário nosso. Ah, quando é que é aniversário do seu pai? Ah, tá. Eu vou mandar um bolo. É, e na escola mesmo, tinha gente. Ah, não. Tem aniversário da minha mãe. Eu vou fazer um bolo. Isso você ah. com quantos anos? É, não, eu já estava na. Eu já tinha. Uh, 15. Já... Não, não, não mais, não. mais do que isso. Eu já tinha 20 e pouquinho. Tava. Ah, tá. Tava... Já estava, inclusive, na primeira faculdade. Ah, já estava Mas eu sabia que tinha alguma coisa, eu mandava um Porque você bolinho, queria fazer. Eu queria e queria fazer alguma coisa, porque você vai aprendendo e mandava com cartão. Tinha cartão na Mas para pessoas aleatórias, não precisava. Pessoas... Ah, lógico, eu, eu sabia. A mãe que era, mas de um eu, amigo. É, mas assim, gente que, é. que às vezes eu não conhecia. Às vezes é, eram amigo, então, é gente que... ah, não, é o uhum. tio de não sei o uhum. que e tal. Uh, E aí, mandava, tal, as pessoas começaram a conhecer e tudo. Uhum. Você ainda faz isso? Não, de graça não. <laughs> Porque eu não cobrava, eu não mandava de saber. graça. Não, não fazia. É. E aí fazia tal, é para as pessoas conhecerem o trabalho. E Sim, a galera a curtia. A galera curtia tal. Mas eu estou de novo, estou voltando para 86, 87, Não, 86 estava tá, nos Estados Unidos. 88, Calma, 89, Estados é... Unidos é qual a história? É, é eu não é que eu, eu, eu morei, estudei lá. Tal, nessa, antes da faculdade? Uh, não, é antes da. Uh, nossa. Antes da faculdade? Não, quando eu saí da engenharia. Tá, tá, tá. Quando eu tá. da engenharia. Tá. Mais ou menos. Uh, pois eu vou pensar nos. <laughs> na, na linha data, do tempo. Na linha do tempo, é. <laughs> e aí? Uh, só que tinha gente que falava assim: você não faz salgado? Hum. Mas faço doce. Pô, tô dando bolo, né? é, Você ainda tô, tá perguntando você é, faz outra coisa. salgado não. Uh, E aí, meus pais sempre cozinharam, também sempre teve jantares na casa dos meus pais e tal, e eu peguei. Eu comecei a cozinhar também, cozinhava. Co... Você tem alguma descendência? Tipo de. Bom, a família inteira é italiana. É, só é, eu, é, então, é, eu já, é, já chutei é, por Itália, causa da avó é, que fazia canole. Tirando Itália, minha bisavó, a avó do meu pai, era portuguesa. Uhum. Mas todo mundo da é Itália, todo mundo é italiano. Então, Nossa, isso aí, então comer, comida... Então, domingo na casa da minha avó, ah, comendo todo é... domingo na casa da sua avó hum. tal. Então, essa era é interessante, que todos os primos, né, meu irmão, os primos, ficavam brincando na casa da minha avó, ficavam na cozinha ajudando a fazer o macarrão. É, você ajudando, já curtia gostava, muito. Gostava, é. gostava. E eu comecei a fazer rango. Uhum. Um, e aí, uma vez, um, eu estava cozinhando no Guarujá, na casa de um amigo meu, porque, foi pra... porque era assim: chega uma época que todo mundo fala, está chegando perto de um feriado, você começa a receber ligação. Vamos para o sítio, vamos para casa na um monte de gente ligando, falei, vocês querem me convidar, vocês que eu cozinhe, né? O que, que vocês estão querendo de mim? É, e aí um dia eu estava lá no Guarujá, na casa de um amigo, fui fazer um jantar e tinha um cara que era amigo do pai dele e falou: você faz isso para ganhar dinheiro? Eu falei, não, ah, cozinhar não, né? A, co a, a comida salgada. A comida salgada, falei, não. É. não. mas eu queria fazer um jantar para uns amigos em casa, você faz? Eu falei, faço. Quando você cobra? Eu falei, "Não, não sei, eu nunca fiz isso, né? Eu falei, não, então eu vou te pagar. E eu fiz um jantar na casa dele. Uh, e aí? Uh, isso foi legal, falei, mas, bacana, o, mas a, a comida salgada foi, muito... foi curiosidade ou você fez algum curso? Não, eu fiz um curso de, de cozinha salgada junto com os meus pais, mas eu cozinhava com eles. Meus pais cozinham muito uhum. bem. Muito. Meu pai até hoje cozinha. Uhum. Até hoje eles cozinham muito bem. Ah, que massa. Uh, vou fazer um, um, um parênteses aqui para falar. Meu pai fundou uma, uh, uma confraria de homens chamado Amigos de Babete que existiu durante muitos anos, nem sei se existe, meu pai não está mais lá, uh, que era, eram 24 homens, porque o filme Amigos de Babete eram 24 convidados, uh, e eles cozinhavam toda semana, tinha todos os rituais para cozinhar e tal, e ele, ele fundou o um negócio. da hora! De, que legal, isso, era bacana, Nossa. e uma vez por ano uma vez por ano, no aniversário da confraria, eles faziam o jantar igualzinho do filme com os mesmos vinhos, inclusive. Que da hora. Até agora que os vinhos começaram a ficar impossível, porque tinha um só era de e, <laughs> 62, sei lá, que não existia mais, né, é. E começou a ficar difícil, mas eles faziam. Então eles cozinham, sempre cozinharam muito bem, muito. Nossa, que delícia. Uh, e aí eu aprendi a cozinhar com eles, mas a minha sobremesa sempre era mais legal. É. falar assim, o, o jantar estava bacana, mas, mas sobremesa, a sobremesa. E aí eu Falei, beleza. Então, andando na linha do tempo, hum, eu estava terminando a faculdade, é, tinha prova para fazer, estava trabalhando na empresa que eu trabalhava, hum, eu estava no escritório já na época, então, não trabalhava na fábrica mais. É, um monte de gente querendo falar comigo e eu na mesa com os livros ali, com umas coisas, ah. dando um cardápio que eu tinha um jantar para fazer e não sei o que. Aí eu olhei, olhei para aquilo assim e falei para tudo que eu é isso aí já chegou a fazer da vida, mas não é. tipo não era, era, era gostoso, era tesão fazer. Uhum. Então, Vamos embora. Aí eu peguei, levantei, uh, tal, terminei o que eu tinha que fazer e fui lá e falei ah, não vou mais trabalhar, vou embora. Um, e aí eu pedi demissão hum. e saí à caça de trabalhar com confeitaria. Uhum. Você estudou aonde? Estudei. Você trabalho onde Não trabalhei, entendeu? Muito uhum. difícil se conseguir. Inclusive porque aí eu tô voltando para 1991. Você, é, e naquela época, 2002, direito não? Já tava acabando, tava ah, quando tá. eu tava terminando, é. É. E naquela época ter um diploma, ter uma experiência era importante, né? Porque hoje em dia a Oi. galera faz curso online, faz OK, o meu é, e, sim, e tá de boa, é mas boa. antigamente você precisava de ter alguma coisa. Precisava. Porque não tinha isso, né? Assim, é. o, o que a gente tem hoje de, de, de gente que faz coisa em casa, não tinha. Antigamente você precisava fazer a faculdade. É. Né? Uhum. você só conseguia. Se fosse empre... em casa, era um hobby, né? É. Então era assim, é. exatamente. Bom, até hoje pergunta: você trabalha ou só faz doce? Exato. Né? É. Entendeu? Vocês devem passar. Ah, eu faço doce, pois né? é. trabalha com o quê? Uhum. E aí eu saí a caça de uh, trabalho. Uhum. Uh, e aí eu consegui um trabalho, fui trabalhar num hotel para mim o hotel mais bonito que a cidade já teve que desculpe os outros mas o hotel Maxud de Plaza foi o hotel mais bonito uhum. ainda é lindo lá dentro pena que agora não é. sei lá e um, eu fui trabalhar no Maxud de Plaza um, e eu cheguei lá foi essa história para mim é muito boa porque eu cheguei lá e uh, tinha uma vaga duas sei lá mas a vaga que tinha que eu falei, eu quero trabalhar na confeitaria ou a gente não tem vaga para confeiteiro e tal, não sei o quê, mas a gente tem vaga para ser steward. Steward é o cara que lava as coisas. É. Uhum. Está na minha carteira de trabalho chama -se isso. Stuart. Chama steward. Chama steward. steward é, o, é, é ajudante para tudo. Então o cara na pista de fórmula 1 que varre a pista, uhum. chama steward. Uh, é isso aí para um monte ah, ajuda de coisa. Ajudante geral. É ajudante geral. Tá. E eu lavava a panela. E falou ah tá bom tal tá, beleza é isso aí que eu quero até eu, eu custava, 100, o salário mínimo era 132 alguma coisa, não lembro o que, que era na época, mas eu me lembro também o valor. Falei, beleza. Um, e aí eu peguei, fui pre pre preencher, ah, então você preenche a ficha tal, não sei o que, beleza, eu preenchi a ficha. Tem um detalhe que eu vou contar daqui a pouco, preenchi a ficha, ah. grau de instrução, superior completo, né. É, pô. Foi aí eu mal. entreguei pro cara, né, tal, o cara foi olhar, tal. ele voltou, falou assim, olha, aqui você escreveu errado, né, eu falei o que? Falou superior completo. Eu falei, mas eu tenho superior completo. Uhum. Ele falou: não, superior completo quer dizer que o cara que fez faculdade, não, mas eu ah, fiz faculdade, fez faculdade. de eu falei, direito. Não. Não, não. Ele falou: não, não, o cara que fez faculdade, tipo assim, o cara que é advogado, foi, mas eu sou advogado. O cara falou: não, você vai você lavar, lavar, lavar o tá saco, vai embora. Ele uhum. falou: vamos fazer uma coisa? Amanhã tem que trazer os documentos. Eu vou te trazer. Ele veio o diploma para o cara ver. Eu falei: você está fazendo o que aqui? Eu falou: não importa, eu vou trabalhar. Você uhum. vai me ah, vou. Então não está. Eu falei: só não quero que ninguém saiba. Uhum. porque, agora que vem a, a coisa lembra da história da Babette que eu contei agora há pouco uhum. um dos sócios que fundou junto com meu pai, chamava Roberto Maxud dono do hotel e eu não queria uhum. que ele soubesse que ninguém soubesse dessa história porque senão ia achar que eu era protegido que não sei o quê. Uhum. enfim, então fui lá e fiquei um uhum. ano lavando panela e eu, eu entrava no hotel, acho que era 5 da manhã Uh, saía meio-dia, alguma coisa, eu bati o cartão e ficava na confeitaria aprendendo. Tal. Foi uhum. aí que eu comecei a entender um, um, mais um processo de produção em escala, porque a gente fazia 3 mil pessoas por dia, uhum. lá. era muito louco, era muita gente. Eu sou velho, tá? Se pensar, eu comecei muito cedo, uhum. né? voltando para 91, 92, faz tempo isso aí. Uh, a gente tinha vocês não tinham 3, nascido, 4 anos. É. Tinha nascido. Não, eu tinha nascido. Então, assim, e uh, eu trabalhei muito tempo lá dentro, fiquei bastante tempo lá, trabalhando e ninguém sabia ah. e era engraçado porque Seu pai sabia não meu pai mas assim, não, assim mas, mas ninguém mas lá dentro não nada tal e era engraçado porque às vezes estava lá tava o cara na confeitaria falando assim não porque eu tô com um problema porque o meu, meu primo tá separando porque não sei o que e aí eu dava uma entrada e dava uma dica, como é que você sabe disso falar ah, porque meu irmão já aconteceu a mesma coisa ah. e, tal. <laughs> e foi e eu arrastei essa história durante muitos anos até que um dia na confeitaria. Aí eu já tinha passado, depois de um tempo passei por confeitaria, passei de steward para ajudante de confeitaria tal, uhum. tal, todo um monte lá. E um dia estou eu lá, pá, trabalhando, não sei o quê. De repente, entra o dono do hotel, Roberto de Terno, junto com mais uma galera, uns japoneses lá, para estar mostrando hotel, porque ia ter um evento, sei lá. E eu, cara, hein, tá passando, porque aqui é. Conf... Flávio, não, não, ele falou para mim, tá nos que tá, falou, mas que olhou de novo, uhum. tal e passou e saiu. Uhum. Aí o meu chefe na, na época falou assim: meu cara, acho que não foi com o essa cara. Com e eu já sabia que tinha ferrado tudo, né? Uhum. Aí, Puta, Meu, e agora? E beleza, então. deu uma hora. Assim ele entrou na confeitaria, falou, vem aqui. Eu falei, nossa, Oi. Senhor, Oi. parou. <laughs> os caras pararam, falou que aconteceu, meu uhum. aí. Eu saí. Ele falou assim. O que você está fazendo aqui no meu hotel? Eu falei, trabalho aqui, foi desde quando? Eu falei, ah, faz uns quatro anos, sei lá. Nossa, fazia muito tempo. Como assim? Eu falei, é, e que você faz aqui? Eu falei, adiantou de confeitaria. Enfim, história vai, a uhum. história vem. Eu voltei pra confeitaria, estava todo mundo assim, né? Uhum. O que aconteceu? Aí você eu teve falei, que então, contar. eu tive que, aí eu tive que contar Caiu a história. Disfarce. Meu, os caras ficaram uns três dias sem falar comigo. Por Porque aí teve gente que achou que eu era olheiro. Eu falei, cara, o cara nem ele sabia que eu tava. É, aqui. nem ele sabia, ai não, não. gente. Mas sugerou um mal-estar uhum. e tal. Depois do tempo, eu tive que sair. Não deu para ficar mais e tal. É sério, ele mesmo, foi ele, nesse ele, nível. Ele mesmo me, me, me chamou e falou: Olha, eu tô querendo botar um chefe novo aqui e tal, uhum. mas eu preciso que você aprendo um pouco mais e tal. foi não, putz, nem, nem tô afim. sai fora. mas uhum. né? eu tocar minha vida e fui fazer outras coisas. Aí eu comecei a fazer... Aí sim, aí eu já tava no meio, né? Uhum. Beleza? E aí eu comecei a fazer umas coisas aí para vender e tal. E a coisa foi andando e... Sei lá, cheguei onde Assim, depois a gente fala, mas cheguei onde eu tô hoje. <laughs> Essa Caraca. é a história do começo da história. Legal. Que massa é, eu, isso, pô, né? É muito doido, né? É muito doido. É. E aí, desde então, você sempre trabalhou por conta? E aí sempre não é sim, trabalhei por conta, mas é, para outras pessoas, por exemplo, eu fui. Uh, eu, eu comecei né, em 90 e... 99, 98. 98 uh, eu entrei para trabalhar no Fogo de Chão. É. Uh, não, minto. Fui fazer um trabalho no Grupo Rubaiá, uhum. Fogo de Chão um pouquinho depois e Dinhos Place, tudo churrascaria. Uh, mas eu não era funcionário dos caras, o que eu era eu era uh, meio que consultor. Apesar de eu achar que eu não. Nossa, chegou um trem aí pra gente comer. Ah, torta no quintal, delícia. Nossa, que bonito. Essa torta é mara. A, a é Ju da torta boa. no quintal é, já foi aluno. É do fã do Flávio. É, é torta no zona. quintal uma querida. Faz tempo que ela não vai lá, viu? Viu, Ju? Viu, Ju. Viu, Ju? Viu, Ju? Viu. Aí, sujou. Mas... sujou Sujou, nossa, que bonito. Nossa, é, uma, é, uma, é um sabor pra cada? Ah, olha, cada um. Ah, é. Olha, olha como você Nossa, é convidado, qual beleza. que você quer comer você primeiro? Não, escolhe isso aí. Damos não, primeiro. Escolhe. Eu sou libriana, eu fico... não tem problema. Ah, eu sou aquariana, tá? mas eu não sei o que acontece comigo. Eu sou muito indecisa, gente. Vou... Vai, é mesmo? Escolhe, Flávio. Não tem mostarda, então eu vou ficar nessa aqui. Ó. Mas vocês podem Boa. pegar um pedaço também, a gente. Não, tem uma fazer. torta inteira. Ah, então a gente pode Palmito? Frango? Olha que bonito. Nossa, mano, chique, é libriana chique mesmo. Vim aqui. Você, chique vinha aqui. Eu tô colocando orinha. É muito massa. E aí, então, você fez esse trabalho? Fiz esse trabalho, tal. No fogo de chão que eu fiz foi tirar o. Nosso. Nossa, tem até salada. Essa... Nossa, oh, Nossa hoje, é, hoje ela hoje foi chique só porque o Flávio Cabrinho. tá aqui, viu? Cabrinho. Ju, porque normalmente não tem framboesa e amora nas nossas saladas. Mas assim, agradeço, chique. maravilhosa. Arrasou. Obrigado, Ju. Convidado especial, né? Outra, outras 500. É. Nossa Senhora. E quando foi que você. Como era o nome da sua confeitaria? É, a loja. Ela, ela abriu uh, em 2006, uh. Uh, lá em Moema, como Só Doces. Na verdade, assim, a empresa abriu em 2000, uh. Uh, como uma empresa. Porque, assim, eu, eu fazia consultoria para esses restaurantes uh. e nos restaurantes, de forma geral, a gente não fazia quase sobremesa. Eu fui para organizar, mas eles queriam. Terceirizar hum. as coisas, porque dá muito trabalho. Ninguém quer fazer sobremesa, todo mundo acha que dá muito trabalho, uhum. que precisa de muito equipamento, era pra terceirizar. Não, a choscaria faz é, papaia com cassis é, e é. já era? Isso eles faziam, tipo cortar o, uhum. o abacaxi, jogar raspa de limão ah. e tal, mas sobremesa mesmo ninguém queria fazer. Então você cuidava do carrinho da sobremesa? Da, é, no fogo de chão, é, mas era fogo de chão? No né? fogo de chão não tinha carrinho, era, um, era um, buffet. um buffet. Fogo de chão, é. Só que no fogo é. de chão eu peguei o buffet e transformei em pratado. Uhum. Era a mesma sobremesa, só que eu empratei e chamava mais atenção. Uhum. Uh, e aí foi aí que as pessoas começaram a me chamar para empratar as coisas tal no no, no Rubaiá foi mais ou menos a mesma coisa ali uhum. em geral só que eu cuidava de ir nos lugares para ver se a sobremesa estava boa para entregar uhum. então eu a consultoria envolvia várias coisas uhum. e aí eu pensei por que, é que eu tô ganhando isso e os caras vendendo 30 mil somesas por mês para os caras uhum. aí eu cheguei na época pro o Ari que era o dono do Fogo de Chão Uh, falei Ari, se eu montar uma empresa começar eu a produzir o meu secóp e for na hora ah hum. foi falei hum. Então tá bom então em 2000 eu peguei uh, raspei o quebrei o porquinho raspei as economias e montei uma cozinha de produção hum. e comecei a fornecer para o fogo de chão um, hum. e aí você imagina fogo de chão era top do top de, uh -huh, churrascaria, de churrascaria rodízio é, tal, na época. e tal. Foi o cara que inventou o rodízio de carne. Eu lembro é. que o é, meu de... pai, ele era representante farmacêutico há muitos e hum. muitos anos atrás. E a empresa sempre levava ele nessas churrascarias muito topzera, igual fogo de chão. E ele falava, não, filho, um dia eu vou levar você. E eu achava, nossa, eu passava na frente é. e falava, meu Deus, eu quero tanto comer nesse lugar, porque... Sh, muito chique, né? Não, muito chique, muito. E aí eu montei a empresa, comecei a fornecer. E aí, pensa todo mundo sei que fornece fogo de chão né? mas fornece para todo mundo falei fornece e uhum. eu comecei a vender tinha coisas que eram exclusivas do fogo de chão uhum. que eu não podia fazer para ninguém porque tipo era quê? tipo um doce que chamava homenagem ao Porto que era um mousse de chocolate com uma geléia de vinho do Porto dentro Nossa, que eu fazia que, uh, que era bacana Uh, tinha uma torta de banana caramelada com jandu e café e tal tinha umas coisas que eram deles lá chamava... essa torta depois você tinha na tinha na loja tinha. na loja eu, lembro... eu abria a loja aí na loja podia ter tudo não eu podia te conheci por outros. essa torta é mesmo Chama na loja chamava mantiqueira é, Muito e legal. uma de limão a de limão é. ela tinha alguma coisa especial ela era diferente uma decoração alguma coisa a torta de limão tinha um merengue em cima que parecia uma flor, assim, que ninguém isso, fazia. Assim, que era muito era bacana, isso. assim, E ela me marcou atenção. essas duas tortas que me marcaram. Ela chamava muita atenção. É. E aí, mas assim, a empresa abriu em 2000. Uhum. E eu fornecia e chamava só doces a empresa. Uhum. Por quê? Porque a gente só fazia doce. ia perguntar, só tinha doce? Quando eu abri. Não, você sabe que se eu abrisse uma empresa chamada Só Salgados e fizesse salgadinho, eu ficava milionário. Porque todo mundo falava assim: você não faz salgadinho, só faz doce? E, mas era difícil é achar é um bom salgadeiro. Conta, é. Mas até hoje é difícil. Até hoje é difícil. É, a galera faz em produção, é. mas é um negócio ruim. Não, é, é, é muito, muito difícil. É. Nossa é a mesma coisa. E a gente que sabe fazer, come bem, fica chato, né? É, então, putz, aí as pessoas tinham uma boa sobremesa não tinham um bom salgado. Mas, beleza. Enfim, Enfim aí toca. Eu fazendo. E aí muita gente, é, porque chegava lá no fogo de chão para comer, ou sei lá, no, nos outros lugares, no Varanda Grio, aí tinha um monte de lugar de sobremesa, uhum. ou em. Ou, enfim, eu fazia toda a sua mesa do, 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 do buffet, fazendo era tudo minha. Eu hum. fazia, é... Aí foi rolando um falando pro um falando, outro. E, e você... as pessoas começaram a comprar. Mas tinha gente que ia no Fogo-Chão e falou: Nossa, a torta de é limão é que vocês vendem? A gente não vende, mas. É do Fábio. Uhum. E as pessoas começaram a ligar ah, lá. Ah, falavam, ah, eles falavam. falavam. Eu vendia, mas era assim. Ah, eu vendo, mas você tem que comprar a caixa fechada. Tinha 30 tortas, sei lá. Tinha gente que não ah. queria. Tinha um monte de gente que comprava. Ah, você não vendia uma? Não, não, porque não tinha loja. As pessoas chegavam lá, compravam uhum. a caixa com 30 tortas para E você tinha casa. uma equipe. Tinha uma equipe, nós éramos. Uh... Durante muitos anos, uh... nós somos oito pessoas na cozinha. Uhum. Uhum. E aí, eu abri a loja. Uhum. em 2006, que chamava Só Doces. Uhum. A pessoa tá passando na rua, viu um negócio que Só Doces, não vende sapato, vende doce, então uhum. a pessoa encostava. Era muito simples. Uhum. Um, porque se eu colocasse meu nome, a pessoa podia achar que, quem não conhece, pode achar que é uma joalheria, sabe? Ah, pode a loja... achar várias coisas. Tá passando na rua, não vai parar. Se é no shopping, ela para, vai ver. Uhum. Que é uma... Mas ali, então, chamava Só Doces. Uhum. E era onde? Foi... Qual baia? Era em Moema, na rua uh, Alameda dos Arapanes. Uh, e aí era muito bacana, tal. A gente meu, fazia. Foi a primeira loja do Brasil que teve vitrine com cara de França, que era um vi... uma vitrine baixinha, retinha, uhum, tal. Eu paguei para criar essa vitrine. Não tinha no Brasil. Uhum. Uh, não dá para importar. Então eu peguei uma empresa, paguei pro cara desenvolver para fazer, para colocar uhum. na loja. A loja era muito bacana, foi muito legal, bem vanguarda, assim. Uh, e aí a gente uh... Fiquei lá, 2006, 2007 e tal. Em 2009, eu acho, uh, levando uh, adiante o, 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 a dica de um amigo meu, que era um cara de marketing, já morreu, Giba, é. que fazia parte da Babette também, é. uh, ele falou, tem que ter o seu nome. Eu falei, mas, uhum. enfim. Então, uh, ela passou a chamar um, Flávio Federico Dolce. Foi uh, essa que eu conheci, não você foi essa. É, é. Você conheceu a Flávia Federico Dolce. Uhum. Um, e aí já era, enfim, mais bacana. É engraçado que, assim, quando eu, eu abri a loja, eu sempre ficava em segundo lugar nas votações, por veja, nos que, ah, uhum. melhor, melhor doce da cidade. Ficava em segundo lugar, segundo lugar. Pelo menos tinha uma coisa interessante. Um, eu fiquei em segundo lugar em várias votações, assim, de várias revistas, assim, um, durante acho que uns dois tempos que eu, eu mudei em 2009 que eu mudei para para Federico Dolce uhum. então 2006 uhum. 7 8 eu fiquei em segundo lugar mas eu fiquei em segundo lugar todos esses anos e no primeiro lugar sempre mudava então eu falei bom eu sou o cara que mais bom mas a gente novo. conversou muito isso no podcast que a gente teve que o segundo lugar às vezes se destaca muito mais que o primeiro hum. Hum, eu fiquei em segundo lugar da competição do que seja do, do que é, seja é verdade do Maria. é foi é, é, do bolo é pois é então como é que chamava? Nossa, o... Fecha conta bolos. Fecha conta bolos, é. E aí, uh, quando eu mudei o nome, hum. no ano que eu mudei o nome, comecei a ganhar mais prêmio. Então, eu já tinha ganhado o prêmio de melhor hum. confeiteiro da cidade, tal, nas revistas. Mas a loja a questão não Questão do branding que a galera é, é muito busca, maluco, né? é muito maluco. E não tinha mudado, não, não de nada. Não um só doces. Não eu é, só mudei, é, a marca. É. Eu é só mudei a marca. Eu só mudei a marca. A vitrine continua a mesma coisa. Em 2009 eu mudei a minha produção para um lugar maior. De uh -huh. uma cozinha tinha 300 metros quadrados, o prédio tinha é. 600 metros quadrados, a cozinha tinha 300. A gente fazia enorme. tudo a mão, tudo a mão, uh. E eu tinha oito pessoas na cozinha. Nove uhum. contando comigo. Uh, mas eu não conto porque eu não fazia porcaria nenhuma, só mandava. É brincadeira. A gente Isso tava é administrar uma cozinha, administrar uma cozinha não. Uma pessoal, cozinha. Administrar uma cozinha é uma coisa difícil, tá? Se, se você jogar a galera lá sem é. alguém para mandar, não, não sai nada. Só tem uma hora que enche o saco, porque você para é. de fazer o que você gosta, você fica só administrando. É. Mas beleza. Uh, a gente fazia nessa cozinha, uh, em média. 300 mil doces por mês uh, à mão, com oito pessoas. Caraca. A gente trabalhava, só para falar, o que é administrar a cozinha? Isso que é uma... A gente trabalhava de segunda a sexta. Não trabalhava das, A, gente, semana, a não. gente entrava às sete, saía às cinco. Sexta, a gente saía às quatro e vinte, porque tem um horário lá que era sete uhum. horas e vinte e tal. Não trabalhava sábado e domingo. E a gente entregava o que tinha que entregar, porque era organizado em oito pessoas. As pessoas não acreditavam. A motorista nove. Uh, era muito organizado, muito, Isso muito. Isso é muito, muito massa, né? E aí sábado domingo eu dava aula na cozinha. Hum. Né? Eu dava aula na cozinha, que eu falei ah, legal, vou dar aula aqui. Eu já dava aula na minha primeira cozinha e comecei a dar aula nessa também. Mas eu tinha eu tinha essa história uh, de, de dessa organização que eu achava que era importante. E aí uhum. uh, em frente, mas putz, assim só o fogo de chão consumia 30 mil petit de chocolate por mês, 10 mil não sei o que. Era muita coisa. E aí tinha todo o resto, uhum. fora as coisas especiais. Putz, tinha o, o, o mês que tinha é, Fórmula 1 Interlagos, eu fazia o dobro de coisa. Aí eu, aí vinha esta, não sei o que pra gente uhum. poder fazer, entregar esse tanto de coisa. Era uma loucura, assim, assim, você pensar, é, é maluco. Não, mas é legal falar isso de organização, né, porque eu acho que as confeiteiras, às vezes, elas, pelo menos no começo, elas são muito desorganizadas, Uf. né, tipo, passar a noite em claro, acho que todo mundo... Ah, passar a noite em isso. claro, é... E, e às vezes fica perdida não é. pega mais do que porque fala assim meu Deus como que eu vou fazer tudo isso e quando você é. pensa nos processos né é, super é possível, a organização né? de processos é, é, se organizar é, é. você sei lá adiantar é, é, é. Uhum. E precisa, precisa. E, assim você precisa se organizar hum, tem um amigo um amigo meu que fala que eu tenho toque né eu não eu acho que eu acho que eu não tenho qual signo vou... você eu sou de gêmeos isso um, então mas sim um monte de gente acha que eu sou libra é isso não sei virgem libra que é super organizado então eu não, não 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 sou eu sou de gêmeos pelo menos a não sei que minha ah mãe mas é deve ter alguma de coisa aí no Às meio vezes pode ser é. e aí um, ele falou assim um dia ele falou cara você precisa fazer um tratamento Uma remédio para toque foi não se eu perder esse toque que eu tenho, se Ninguém era. vai me contratar mais, eu vou começar a perder cliente, porque eu não vou conseguir me organizar. Não, não, cara, uhum. deixa assim de. Não, isso tá... é importante. Isso é importante na minha na vida. vida. É, não mas, assim, no seu trabalho, né? Mas assim, mas eu não tenho, é brincadeira, assim, porque no final, se eu, uh, eu sou um cara organizado, sou mesmo. Mas Tal eu não tenho você toque. Tenha um Eu um não povo. sou aquele cara que fica, puta, a tampinha tá uhum. aberta, peraí. Que eu... eu não tenho essas coisas. Eu sou um cara que uh, eu não consigo ver a coisa acontecendo errada porque é trabalho você não vai perder tempo eu, uhum. eu vou perder tempo porque estou jogando coisa no chão porque tá não então essa organização é importante uhum. isso eu passo nas minhas aulas uhum. pensar por exemplo a gente tem aula de chocolate que tem esse final de semana agora tem aula de chocolate dois dias quando começa a aula eu mostro o chão e as bancadas os aventais e ela tem que terminar no segundo, no final do segundo dia, exatamente igual. Não pode ter uma gota de Não, mal, a galera tem guerra, né? Não tem uma gota Ninguém se suja na minha aula. Às vezes isso eu, porque é eu bom. sou desastrado, é às vezes. Bom. Ninguém suja. E faz parte do curso, qualquer um dos meus cursos faz parte dos cursos ensinar as pessoas a trabalharem limpos e com organização. E isso faz Isso assim, é maravilhoso. A minha frase é assim: se você não aprender isso, em algum momento o seu lucro vai estar no avental. Entendeu? Porque começa, a su... começa a ficar no avental, no chão. Não, tá. E você trabalhar num ambiente limpo te, te deixa mais é leve. A sujeira né? te deixa nervoso, né? Deixa, deixa. Vai é. chegar um momento que você fica, meu Deus! E agora o que eu fazer faço? Você se sente, né, pesado, o ah, E muita. a sujeira a deixa sujeira as pessoas. pessoas nerv... Às vezes a pessoa não sabe porque que ela está irritada. Ela está irritada porque ela não tem lugar para trabalhar, uhum. porque tem tanta coisa esparramada. Ela fica nervosa. Ela não sabe que isso é porque ela tá desorganizada. Se ela se organizar nossa, tem espaço para colocar a uhum. panela, não sei o quê. Isso faz parte, então... Mas não crescer. sujar o avental eu ainda não não consegui. Nada, não sujar nada. É, no é. chocolate principalmente. É, eu não, eu não trabalho com chocolate, mas... É. Com chocolate eu acho que principalmente. Porque chocolate é. É, é assim, é daqui até o pé que a galera se suja. <laughs> e, e fora o resto, né? Fora o resto. Fora não, a bancada, já... o teto. Mas sabe que <laughs> se você não passar as diretrizes... A aula termina tem chocolate no pé. Acho teto, legal, né? acho é, legal. Mas é legal, é importante, entendeu? Isso Não, isso é, é muito importante. Então, então isso aí é... Não, isso é muito massa essa questão Live de Vou vamos, a gente fala um pouco então. é. Não, vai falando, vai perguntando. <laughs> Não, e aí você falou da Débora, a Débora, a gente tava falando ela é comissária, sabia? Não. Débora é, comissária. é, ela voltou a voar agora. Uhum. Ah, ela ela voltou então. Uhum. Ela faz trecho nacional e internacional. Nacional. Ah, é menos mal, né? Não fica, fica tanto tempo fora. Fica, tipo seis dias assim. Fica? Um chão, muito louco, né? Caraca! Eu conheci a Débora uh, por causa do voo. Eu ia perguntar isso. É, porque uh, durante muito tempo, uh, só pra vocês, para voltar um pouco a localizar, a primeira vez que eu fui na Ana Maria. Hum. Você é amigo dela? Você tem o WhatsApp um, da Ana? Tenho, tenho. Nossa, é, mas ela é minha amiga, é mas são 25 anos, né? 25. Eu fui na Ana a primeira vez em 97. Uh, e eu fui algumas vezes eu fiz record com ela depois foi para Globo, uhum. Globo então muitos anos que que a gente tá junto né nessa nessa história tal e, e aí foi para Globo era em São Paulo depois foi para o Rio de Janeiro e eu passei o Rio de Janeiro mil vezes ia voltava uhum. tento conhecer a Débora porque a Débora uma época fez só ponte aérea você ah, conheceu esse, ela num voo. não voo. Aí você já olhou. Eu olhei, ela olhou e hum, tal. Fiz você... ela o seguinte: ela fala assim que a gente é namorável e eu não sabia. <laughs> hum. E aí um dia a gente começou a se falar e tal. Porque Calma, fazer Você uma... pegou mais não, de um não voo não com, com ela? Peguei, peguei. Ah, você. Ah, então você pegou mais de assim. um voo. Não, encontra... não, assim eu não encontrei. Não, aí você assim. começou a comprar só daquela empresa aérea, né? Pegou a, da a da Globo coisa. que pagava. eu, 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 eu <laughs> Não, dava. não era aquele... Era o destino. Posso te falar? É. Teve uma, ela é gol. Hum. Teve uma época que a Globo mudou pra. Tam, aí não pegava mais, não conseguia mais. Hum. Então. Aí não tinha o que fazer. Mas era... você já tinha pego o telefone dela? Alguma coisa? Ou... A gente se falava. Um, a gente se falava pelo Instagram, pela DM. Ah, ah tá. Vocês se adicionaram. É, é e tal. Aí, gente... Ah, o que, que você faz? Ah, eu faço. É, foi, e ela falou: ah, queria fazer, porque eu faço bolo, eu gosto e tal. Ela. Ela faz bolos incríveis. Assim. Ela te conhecia? Ela sabia que você Ah, então ah. É, Tudo faz sentido. E aí, mas tem uma história mais bacana né, que eu vou contar, que é essa meu, daquela uh. daquela escrita nas estrelas. Ah, assim. uh, conta. E aí a gente começou a se falar e tal, não sei o que. Aí ela foi fazer curso comigo e tal. Mas a gente meio que tinha esse, essa ligação e a coisa falando. A gente demorou uns dois anos para começar a namorar mesmo, depois de casou e tal. Uh. Um, pessoas incríveis meu Débora é meu espetacular assim nossa. vocês ficavam só se olhando só se é, falavam um... e aí um dia um foi um dia Globo mudou para para Tan e aí Puts. não encontrava mais que na época que que era Gol é. a gente se encontrava no voo de vez em quando tal um, e eu mandava falar assim: Ó, oh, tô no Rio, tô indo aí. Ela falou assim: Ah, não, hoje eu tô de folga. Ah, hoje Você de... ficava com aquela expectativa é, de folga. É, uhum. acho, que ela, acho que ela também. Uhum. Então, uhum. Não, ficava a ah, com isso. Ah, com certeza. É. E aí, <laughs> um, aí a gente casou e tal. Eu vou, vou só andar nessa história, porque foi uma história interessante. A história, pra mim, é muito bacana e é marcante mesmo. Uhum. A minha mãe, desde que eu sou moleque. Minha mãe faz um bolo de chocolate recheado de brigadeiro para aniversário. Sempre ah. fez, desde que eu me lembro de criança, é. desde sempre. Bolo de recheado e coberto com brigadeiro. Para os seus aniversários. Para o é meu, um? do meu. Uhum. Nossa, da família, ela sempre fez. E era um bolo que ela vendia também e então. uh, E a mãe da Débora fazia um bolo de chocolate com brigadeiro para aniversário. Hum. que depois Débora passou a fazer esse bolo porque ela virou a confeiteira da família uhum. tal, e ela começou a fazer isso bem lá atrás, assim. Então todo mundo ficava na expectativa do bolo de brigadeiro, uhum. que depois do tempo Débora colocou nozes dentro e uhum. Beleza. Um, há uns Três anos, Débora fez a primeira vez esse bolo lá em casa. Acho que três anos ela fez pro aniversário. E beleza, uhum. comeu tal, não sei o que, todo mundo comeu, tá, beleza, tal. Gostei, como então bolo gostoso, né? Uhum. E passou batido. Deve fazer uns seis meses, uhum. agora, seis meses, que Débora foi fazer o bolo, e a Jaque, que tá comigo há dez anos, quase, que trabalha comigo, uhum. viu a receita, viu ela fazendo, ela já tinha visto, mas ela não tinha ligado. Uhum. Falou assim esse bolo parece um bolo que a gente fazia na produção, que era o bolo que era recheado de brigadeiro ou que ia de, de ganache que a gente tinha, mas o bolo é muito parecido. Ah, é. Ah. Uhum. Aí comeu, já Jacques falou, nossa, mas é bem parecido. Aí eu peguei a minha receita, peguei uhum. a da Débora. Que é a receita da sua mãe. É, a da, que é da minha e mãe. E dela é da mãe dela. dela é da mãe dela. Peguei, olhei assim. E aí, a minha, a minha tinha 50 mil ovos, a dela era dois e tal, porque a minha era de produção. Eu baixei quando eu vi, tinha uma diferença de. 3 gramas para cá, para falava, não é possível, a receita é igualzinha. É a receita. Aí liguei pra minha mãe. Ah. Falei, dona Mila, da onde veio essa receita hum. que você faz? Sempre fez. Foi essa receita eu peguei com uma vizinha que morava no andar de baixo, no prédio onde eu morava, quando eu fiz as primeiras coisas lá, então, faz tempo. Um, era um bolo que ela me deu a receita que eu copiei, que ela tinha na pastinha dela, que ela pegou no jornal O Globo. Aí minha mãe ainda falou, chamava bolo rubro. Porque o Globo é no Rio de Janeiro, tal, não sei o quê. Então, o bolo rubro. Eu falei, ah, tal. Por quê? Eu falei, não, não. Débora liga para minha sogra uhum. e fala, mãe, o bolo, tal, a receita, tal. Ela mandou uma foto do que ela tinha do ainda jornal. do jornal o Globo, do mesmo bolo. Caraca! Então, assim, ó, vou até chorar. É incrível, assim. É muito de, destino, meu, né? É muito destino. Então, isso, isso mudou, assim. Tipo, você então, falou realmente, tem uma, tem uma conexão aqui. do negócio de anos. De anos, porque e assim, e o, o, o pai da Débora que assinava, ou comprava o Globo tal, e minha mãe pegou na casa da vizinha. Então, isso é muito louco você pensar que tem uma diferença aí de tempo, mas que a coisa existiu e que aí então o bolo que, que hoje vai fazer parte, faz e fez, e vai fazer parte que muito da gente muito. É muito maluco, isso. Assim, muito maluco. Tô mas é muito louco como as pessoas cruzam o nosso caminho com alguma coisa. E o mundo é tão grande, mas ao mesmo tempo ele é tão é, pequeno, é né? Por isso que a gente, eu sempre falo é. isso: a gente sempre tem que fazer o bem, né? O tempo inteiro. Porque, cara, o mundo é tão pequeno. Uma hora esse negócio vai voltar para você de um jeito, né? De qualquer maneira. Você viu, cara? As, as duas mães. É, é, é muito surreal isso. Ô, Flávio, e a Débora, ela deu uma. mudou um pouco a sua cara, né? Assim, a impressão que a gente tem, ela. ela é divertida, né? Muito. E isso. Muito. ela você... deixou você mais descontraído. É, é, isso você eu... começou a passar para as pessoas, né? Eu acho que, assim. Hum, eu tenho uma postura uh, que eu tenho no programa da Ana, sempre tive, porque. Eu sou a única pessoa que tá no programa da Ana desde sempre. Muita uhum, um de uhum. gente passou por lá, eu sou a única pessoa Sim. que continuou lá durante todos esses anos, tal. Uh, e, e o que a Ana sempre gostou no meu trabalho é que ela pediu para fazer um negócio, eu fazia e dava certo. Uhum. Uhum, ela me perguntava um negócio, eu respondia sem assim, falar. Ah, veja bem, isso aí é muito difícil. Uhum. Não tinha. Porque, entendeu? Eu não tem ficar uhum. escondendo coisa, beleza? Uh, e aí eu fiquei lá, tal. Mas eu tinha essa postura de ser o cara que vou lá para ensinar fazer alguma coisa lógico que a gente brincava tal brincar muito com louro tal e a gente brincava lá mas era um pouco diferente porque a Globo tem um pouco dessa história o programa apesar de ser um programa que tem muita coisa legal e tal É uhum. divertido mas o programa tem essa esse tipo não dá para você fazer piada não, não dava para fazer uhum. esse negócio mais assim e, e quando a gente começou a fazer lives Uhum. porque aí veio pandemia, é. fecha a escola, fechou a academia, né? Fechou, não pode dar aula. Já tinha aula online andando, tal. Mas uhum. a gente tinha que fazer alguma coisa. A gente começou a fazer as lives uhum. uh, abertas e lives fechadas, pagas e tal, para dar uma movimentada. Uhum. E aí, Débora, ela, ela é super tímida, muito. Sério? Muito, Nossa, muito. ela não parece. É, mas ela ficava por trás, uhum. falando, tirando as, fazendo as perguntas, interagindo com a galera, tal. E galera começou a perguntar até onde um dia que ela apareceu a primeira vez e tal e começou e todo mundo queria ver e foi e foi legal e aí um, eu passei a entender que uhum. eu não estava no, no programa na Globo que a live era diferente entendeu uhum, então é. ela era mais solta do que eu eu comecei a falar Você cara, falou poxa eu posso também eu ser, desse ser jeito, mais né? quem eu sou porque na, eu, não é o quem você é não não quer dizer que eu não seja quem eu sou na na TV Uh, mas lá eu tenho que. É um ter trabalho uma mais sério, né? É mais sério. Sim, a você gente faz. se comporta é, é diferente, uhum, com o um ambiente, né? Então é diferente. E aí foi andando tal. Então, uhum. Bacana. Então, assim, ela trouxe um, um, uma, uma leveza, leveza para uhum. assim, uh, o trabalho, assim, porque o nosso trabalho é muito técnico. Uhum. Uh, eu, eu, eu sou um cara extremamente técnico. Uhum. Eu estudei isso quando eu fui para os Estados Unidos. Eu estudei essa parte... Uh, uh, eu não fiz engenharia de alimentos, mas eu estudei essa parte químico-física da confeitaria. Porque uhum. onde eu fiz, eu fiz uma parte que tinha uma parte industrial envolvida. E eu uhum. gosto muito disso por causa da engenharia. Uhum. Então, eu sempre fui... Uh, e sempre foi muito louco, porque as pessoas... Uh, uh, pensa que há 20 e tantos anos eu falava ah, por que, que o fermento químico funciona como... Fer...? Não, bicho... Pode misturar antes, pode misturar depois, não sei o que. Uhum. As pessoas não estavam interessadas nisso e achavam que a gente era meio louco quando uhum. começava a falar isso. Hoje todo mundo fala, né? todo é. mundo quer explicar o porquê dos sim, ingredientes. Sim. Uhum. Eu sempre falei, eu falei se você sabe como é que funciona o ingrediente dentro da confeitaria, você não vai perder dinheiro ou vai perder menos quando você for testar alguma é. coisa, você sabe o que vai acontecer. É, você vai entender, né? Então você é. pode até criar as suas coisas, é. porque você sabe. para é Quando você não entende. entende, você joga fora, né? Você quando joga. eu comecei a, a, de curiosa na confeitaria, eu fui fazer uma receita que eu vi numa revista, hum. e eu tinha que derreter, não sabia que eu podia derreter o chocolate no micro-ondas, que hum. seria muito mais fácil, tive, tive, fui tentar derreter no banho-maria, só que eu não desliguei o fogo, o negócio começou a pingar, no chocolate endureceu e eu joguei três vezes no lixo porque eu não sabia o que que, que você acontecia. Não entendia o que né? Você não entendia, é, então. Tá e hoje acontece com as pessoas. Eu não entendo o que acontece. Vou bater um creme de leite fresco, talhou, vou jogar no lixo. Não sei o que que acontece Sim. que eu posso ter dois ingredientes, né? É muito maluco isso. Então isso isso faz parte da confeitaria, isso tem que passar. Então eu sempre passei isso de uma forma é... Mais uh, objetiva possível, uhum. mas do meu jeito de ser. E aí depois a gente começou a passar, tanto que um pouco antes da pandemia, em 2017, uh, eu lancei um curso online chamado Confeitaria Além da Receita. Uhum. Que foi, esse nome foi inventado por um amigo meu que morreu durante a, a, a pandemia. Morreu depois, não. Ele ficou doente na pandemia, morreu um uhum. pouco depois, não faz muito tempo. Mas ele que veio com esse nome. Uhum. Porque a gente estava gravando o um negócio e tinha muita informação técnica no curso, o uhum. cara. Você fala muito mais do que confeitaria, e a gente que o nome confeitaria além da receita. Tanto uhum. que eu uso até hoje em várias coisas e tal. E, e eu gostava exatamente de dar essa informação. Uhum. E aí, com a Débora lá nas lives, eu comecei a fazer, mas de uma forma mais, pá, brincando uhum. e tal. É diferente, a interação na live é muito diferente, foi de novo da televisão, uhum. ou de, de uma aula gravada e tal. Então é diferente, então é legal. E é isso que eu gosto de fazer, assim. Eu gosto de passar esse tipo de coisa. Assim. Eu não gosto de não saber o que está acontecendo. É, é ruim saber. não ter o controle, é, né, precisa, daquilo. É, você precisa ter, porque você sabe o que você tá fazendo. Não vai uhum. dar errado em algum momento, você não sabe por quê. Uhum. Uh, então, é importante isso, tá? Então, vamos em frente, entendeu? E não, ela, isso ela, é muito ela, massa. Ela, né? ela trouxe muito isso. Então é e pra... ela, agora, deve ser difícil fazer doce para você, né? Não é, sabe? por quê? Ah, hum. as pessoas, isso é muito louco, né? As pessoas acham que não, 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 não me convida ou não convida a gente para para. Nossa, eu fico muito brava quando me fala isso. Eu falei, é. não pode me pode me servir me hoje é, que eu vou comer? Eu vou comer. Mas... Primeiro que eu é seguinte... Não, mas eu você acho que... gosta de comer doces? Eu gosto, de eu Outras gosto. pessoas. Eu como muito menos do que as pessoas acham, porque eu, eu, eu comecei a fazer as mordidas, as tais as mordidas uh -huh. que eu faço. Uh, também tem. 2016, 7 quando eu comecei a fazer e colocar mordida no ar. Uhum. As pessoas tinham um negócio que assim, pega o doce, corta, não aparece nem a pessoa, né? Corta e mostra. Uhum. Assim. Ninguém quer ver o doce. As pessoas querem ver o As pessoas doce morder, A, não. Quer morder, a quer galera ver. adora, a gente falou disso ontem, né? Uhum. As pessoas acham incrível a ver isso aí. E eu ver. comecei a fazer isso, dava aquele movimento que eu acho bacana. Uhum. Só que aí tem gente que acha e fala assim: como é que você não engorda comendo tanto doce? Só eu não como inteiro. Primeiro que eu não como tanto que vocês acham que eu como. Ah. Segundo, eu dou uma mordida, mas eu não como o resto. Hum. E às assim, às assim, vezes eu vou, dar, vou fazer uma aula, por exemplo, vou fazer uma aula de bombom. Tem aí, sei lá, oito, nove hum. bombons diferentes. Olha que lindo, gente. Eu vou morder todos eles, dar uma mordidinha uh, e vou filmar. Hum. E depois eu posto todo dia um deles. Aí as pessoas vão falar Acho que você assim: você tá comendo... O é né? nosso cara comeu 50 ah. juntos, né? Não, come, entendeu? E eu como é um pouquinho. A outra coisa que as pessoas uh, não veem. É que na hora que a gente não está ao vivo, não está na internet, e, uh, eventualmente não está trabalhando, a gente pode estar tá na academia. É. A gente vai para academia. E a gente, a gente, a gente, gente pode comer salada né? também. Entendeu? A, gente, <laughs> a, gente, a, gente, a gente tem uma alimentação muito boa. <laughs> uhum. A gente come doce todo dia. Uh, é. Todo dia. Mas a gente tem uma alimentação que... Compensa, que, né? Que compensa, é o equilíbrio. Outro. Então, assim, putz, academia, um, praticamente todo dia, entendeu? Uhum. Isso faz diferença. Então, é isso aí, entendeu? Acho que não, não, não adianta... Mas você é, gosta de doce. Gosto Come. muito, não. Assim... Ó o brilho, gente. Eu vou ser sincero, não existe pra mim, de verdade, assim... Qual que é mostro? Não, não sei se é uma crítica, mas eu tenho que falar, assim, eu não consigo entender alguém que, que faz doce e diz que não gosta de doce. Ihhh. Ah, eu gosto de doce. Polêmica. polêmica! É difícil isso. Porque ah, eu, tenho, é eu, tenho, eu, eu tenho um amigo meu, um, que é gringo... Um, que ele não come doce. E uh, ele é confeiteiro? E, e ele é confeiteiro. E ele fala... O único que vocês têm que tomar cuidado é a outra trufa, que é líquida. Tá uma ah, trufa sim. líquida de Jack Daniels, uhum. né? Vai provar. Óbvio. Então, assim... Uhum. Uh, a pessoa... De novo, eu acho que o, o coração traz... Tá... Quando você gosta do doce, você traz esse amor pra lá. Uhum. Quando você gosta... Eu acho que é importante. Esse amigo meu não come doce. Mas ele prova o que ele faz. Então... Ele prova, mas assim. Não é com prazer, uh, mas assim, talvez? ele, por exemplo, ele não come leite. Mas ele faz tudo que ele faz, ele não, ele não faz nada vegano, ele faz uhum. doces, chocolates uhum. e tal. Mas ele não, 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 não come leite e não gosta de doce, não come doce mesmo. Uhum. Ele experimenta. Eu falei, como talvez... alguém não gosta. De mas gosto. como é que você come um chocolate, um doce que você fez chocolate ao leite? Eu, falei, não, eu não como. Eu peço para alguém comer. Uh, e... Olha a cara da pessoa e peço para ela me dar a impressão. Mas ela não é você. Não, mas ele é. pode ser meu cliente. Então, assim, existe uma polêmica na história, mas eu, eu prefiro, eu, Flávio, prefiro. Eu comer e hum. falar, nossa, adorei. E, e é isso que eu vou botar é. para vender. Gostei, vou botar para vender. Um, eu acho que seria muito estranho eu ficar olhando a pessoa, falar assim, ah, a cara dela foi de que gostou. E se essa pessoa não gosta de banana e você deu um doze de banana, ela faz uma cara assim, você não bota para vender? Entendeu? É. Então, assim... Não, é... e eu tô fazendo... Doce, eu tenho vontade de comer. Hum. Tipo, nossa, que delícia. Tá babando, eu né? Enchendo a boca de água. Você meu Deus, eu quero um pedaço. Eu não tenho um dia que eu não coma doce. Assim. Eu como todos os eu dias. Assim, como todos eu, os dias eu, eu como doce, tipo assim, meu, eu não consigo dormir sem comer um brigadeiro, um, hum. um show. Não, eu como doce assim, todo dia assim, também. também. Eu, eu também. Então comer, não dá para não Mas meu horário preferido é a tarde. Comendo docinho assim. Eu não tenho horário. Eu tenho eu horário. Também, eu, não tenho horário. Eu, eu também tenho horário. Eu tenho horário. Às vezes eu acordo e quero comer doce. Eu penso, meu Deus. Tipo, ah. Quando foi meu aniversário, ela fez bolo. Foi meu café da manhã? É. Eu amo o café da manhã, o bolo do aniversário da noite anterior. Nossa. É, não, de é manhã não consigo comer. Não, muito pra mim é muita infância. Quando tinha o um bolo de brigadeiro, aí sou bravo, e aí no outro dia eu comia. Nossa, acho que meu... toda mãe fazia bolo de brigadeiro, né? Acho, acho que tudo, que lá. É, não eu era acho... minha mãe que fazia, era minha. Não mentira. era. Não, minha mãe não. Minha Sua mãe, mãe não que... era da cozinha. Minha mãe é do... da comida. Do salgado. Salgado. Doce não. Eu acho Mas que... eu cresci, né, rodeada do. Padaria 2000, meus pais. É, então, é pois é. Então. é então. Meu pai de confeiteiro. é confeiteiro. isso aí, eu já. E como Nossa. que você foi parada na Maria? Uh, eu fui como ajudante do meu chefe do hotel. Ah, naquela época que ainda trabalhava no Maxud, é. Norte a Norte. Norte a note, na Record. Hum. E aí eu fui como ajudante e uhum. tal, um pá, não sei o que. Ele que apareceu, eu nem aparecia, eu fiquei lá só ajudando. Uhum. Fui lá para ajudar nas coisas e tal. E quando acabou o programa, uh, veio uma pessoa da produção, uh, era a Janete, que foi, acho que era morou do Canadá. Ela, na época tinha diretora e tinha, a, Janete, que a, a Ana falava assim: Janete, não sei o que, Janete, não sei o que. E tinha a Uda Mandu, que era a diretora do programa. Ah. Uh, ela chegou para mim e falou assim: A gente vai querer que você volte, falou comigo. Uh, eu falei: Não, mas. Uh, o chefe é ele. Ele, nele é o <laughs> chefe, não, não. A gente quer que você volte. Hum. Uh, elas gostaram da da minha organização na história ah. do que eu falei lá no tal que não tinha talvez vocês não lembrem mas atrás no programa da na, atrás hum. era uma pintura que tinha uma geladeira tinha uma janela ah, que era uma pintura que não tinha, tinha geladeira forno nada não e você tinha bancada uhum. uh, tudo era uma cozinhazinha separada Nossa. bem tosquinha ah. e, e aqui embaixo tinha uns, uns dois a história do vou dar do chama os cachorros que ah. fazia, porque era assim quando acabava tal tirava de cima da bancada tinha uma latinha de lixo para jogar ah. dá para os cachorros os e, e jogava assim por isso que ah. veio essa história do, do, do chama os cachorros ah. da Ana tal qual era essa história e ela botava assim tinha uma coisinha de lixo ah. e aí me chamaram de novo eu fui foi bacana tal eu fui na record eu fui achei, Umas três vezes foi no seu 90... chefe. Não ficou com dor de cotovelo, não? É, mas já tava saindo do hotel. Né? Ah, aí, é. azar dele, mas ele pô, deve ter ficado mordido, viu? E aí <laughs> eu fui, fiz e tal. E a Ana 99 foi para Globo. Tal e, e aí e aí a Globo teve essa mudança. Quando foi para lá, ela chamou a gente logo no começo. Depois, uma época mudou. Só a Ana cozinhava. Depois uhum. começou a voltar. Então, teve os o, as indas, hoje, é as, indas, às tão... vezes, né? Às vezes ela cozinha... hoje, não, é hoje. Não tem hoje no programa não tem mais ninguém que ninguém vai lá convidando. cozinhar, vai às vezes um tipo, um ator que vai uh -huh. lá e cozinha uh -huh. alguma coisa, mas sim chefes convidados não tem. Antes tinha bastante, né? Tinha, tinha, tinha bastante, eu muito. fazia e eu, eu fazia muita coisa, né? Então durante nessa época que eu conhecia a Débora, eu ia toda semana eu tava no Rio de Janeiro eu ia. Uh -huh. e aí ela falava, ah, eu falava, eu queria que você fizesse isso e isso. É, não, na verdade eu que, a ah, lógica a gente tinha uma pauta lá para discutir e tal, mas eu fazia, ela mandava tipo 20 receitas, e a gente uhum. escolhia meia dúzia para botar no programa, entendeu? Uhum. Ah, e tem Páscoa, ah, e tem Natal, então uhum. toda história, a gente discutia e fazia, e muitos anos eu fiz isso, eu ia para lá, e aí quando eu ia, uh, aproveita, né, então eu ia lá, chegava um dia, um, dois dias antes, gravava dois programas, fazia um ao vivo, quando acabava ao vivo, às vezes gravava mais alguma coisa, então na verdade se aproveita, tipo, Dois é. dias para gravar um monte de coisa para fazer um ao vivo. Isso eu fiquei impressionada com ela, porque que horas que ela chega para fazer o ao vivo? Uh, lá no Rio ela chegava às cinco, né? Porque o programa começava é porque cedo. ela é. chegava a cinco. Aí quando a gente tava gravando o Fecha Conta, a gente terminava de gravar o que? 8 da noite? E ela tava lá. E ela tá tava, tava lá, tava, lá tava, e não ia embora. E eu ficava falando: meu, ela tá aqui até agora. Era mulher palmeira, viu? viu? Ela fazia o ao, vivo, fazia e aí, ao vivo e você ia gravar gravava. à tarde, isso, gravava a é. tarde inteira até a noite e ela ficava lá até acabar. Eu ficava de cá. Ca... Ela e o tom, né? É. Então, Do Quero o Louro. Quero o Louro, muito louco. Assim. Não, muito, muito assim. Então era puxado mesmo, bem puxado. E a gente fazia isso quando eu ia, fazia. Gravava de manhã, gravava à tarde. No é. dia seguinte fazia o ao vivo, acabava ao vivo, gravava. <laughs> só que ficava às vezes até a noite lá preparando coisa para botar no vivo que tinha que fazer então assim é não é fácil é puxado uhum. mas era bacana entendeu e no final eu falei uh... me trouxe muita coisa boa né porque tem uhum. uma Uh, um, um, tem uma força muito grande, né? Então, é. Tem gente que me conhece só por causa da Ana. A uhum. Débora me conheceu porque me viu no, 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 na TV. Uhum. Então, muitas então, coisas boas, como ela, como meu trabalho, um monte de coisa. Então, putz, assim, eu só posso agradecer. É, você fica mais em evidência, querendo é, ou não, então, né? Tá legal e tal. E, é. Enfim, então, tem. É bacana, eu, eu gosto bastante. Não, a gente, a gente continua. Me falei com ela ontem, por acaso, por causa de um outro assunto, falei com ela ontem. É assim, que vocês conversa... é. Qual que é o assunto que que vocês... Como <laughs> você chama ela? É. Ana? Não, é Diana. Ela me chama de Flavinho, é né? Ana e Flavinho. não. não isso aí, então Pô, é muita assim. gente fala Flávio Frederico. Tantas pessoas falam que uma época o domínio Flávio Frederico era meu. Eu, eu, ah, peguei o Flávio, tira. eu peguei o domínio Flávio Frederico e comprei. Uhum. E, e quando você clicava na internet www. Flávio Frederico, caía no meu site. Boa, esperto. Mas é porque entender. eu ainda. É, é, porque eu acho que. É. Eu ia fazer um negócio que eu pedi pro pessoal do. do, do... Do site, depois eu desisti de fazer, quer era assim, quando a pessoa escreve esse Flávio Frederico, ele ia jogar numa página intermediária e falou assim: Alô, é Frederico, não é Frederico? Depois eu dava no site, <laughs> mas eu falei, ah, deixa aí dar muito um trabalho. É, pegar. vai dar muito um trabalho para falar. A minha sorte é que Flávio Frederico não é estelionatário. É... Não é vagabundo. Flávio Frederico é um cineasta super forte no mundo. Ah, né? existe no, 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 o Flávio não, não, Frederico. Existe, não só no Brasil, como no mundo. Faz curtas, é um cara assim. Eu conheci ele só de conversar, nunca conheci ele pessoalmente. A gente é. falou uma vez. E a história é engraçada, porque no final o domínio era dele. E ele que me. me eu não, nem comprei, né? Ele, uh -huh. ele liberou e eu, eu uh -huh. comprei lá, mas ele não me vendeu. Que ele falou assim: a pessoa entra no Flávio Frederico cai no meu site. Ele uhum. site dele é um site de produtora de, de, de curta, de vídeos e uhum. tal né, uh, falei, ele faz uh, cineasta, cineasta, né tipo, uhum. faz propaganda, ele era um cara tipo, do meio aí aí ele falou, cara, entra no site entra lá, contato, entra no telefone, liga e pergunta <laughs> quanto é que tá o quilo do bolo brigadeiro <laughs> ai, ai. uma vez, por causa dessa história, falando com ele e tal, muito rapidamente ele falou, quantas pessoas já ligaram para sua empresa perguntaram se você faz um curta sobre samambaia, foi, nunca ninguém ligou, ele falou, pois é, toda semana ligar alguém aqui perguntando quanto é que <laughs> Coitada, é o do brigadeiro tal. Nossa, ele falou, cara, ninguém, ninguém me cara, procura só procuram um você. É se você se você gugar hum. Flávio Frederico hum. é, tem um monte de coisa minha mas hum. tem ele também Hum. Mas segundo lugar, Flávio Federico não aparece. Não ele, aparece, aparece ele. Eu. Então assim, aí eu fiquei com o negócio e tal. Nossa. Ele mudou o nome lá e, e ele tem lá o nome, é, lá é massa. O nome. eu vou escrever alguma coisa ou mandar fazer alguma coisa, eu, Federico, é Federico. Aí eu ponho, Federico é. mesmo, é. É. Gente. É. Não, é, é, pois é. Porque às vezes a pessoa arruma, uh, eu já... É, costuma... tipo assim, ah, ela digitou errado. É, digitou é, errado, é. Então a pessoa vem e arruma tal tá, o negócio, entendeu? Mas eu não... Tipo, já é, mas não é um não. trauma para você. Não, não é, não. Assim, para ah, mim dá é uma chato. irritaçãozinha a hora que você chega. Pelo de empresa pra receber é com o nome chato errado. Toda empresa, revista. É... Nossa, em revista, mil vezes, revista, jornal, mil vezes já saiu. Você fala, pô, gente, é só. Eu, eu, eu participei de um livro em, não sei, 90, 1990 e pouco. Um, e no, meu, no livro, meu nome tá Frederico. Putz. É, e eu me lembro que quando eu fui conversar com o pessoal, porque eu, eu fui chamado para participar desse livro, fiz uma sobremesa. Ah. É, a dona do negócio me pediu um milhão de desculpas falou assim: eu corrigi três vezes isso. Eu corrigi quando Nossa. veio. E no final. Só que foi, eu vou fazer o quê? Eu vou ficar bravo? É. Ah, tá bom, beleza, o livro é, tá ali, O tá cara jogo. que beleza, falar, não, tá não, tá não, não, deixa eu não, arrumar tá tá aqui. Ele ele vai vai nesse errado. dia do lançamento do livro. Teve um chefe que pegou o nome dele também, estava errado que era um L, dois L's e tal. O cara xingou, jogou o livro no chão, foi embora do lançamento, falou que era um absurdo. Tipo, ele era ele, ele é convidado. Deixa, acho que essa. Deixa pra lá, ah, entendeu? Tá que, eu, de novo? As pessoas vão olhar, tem a minha foto. As pessoas vão achar. Vão achar, achar, que achar tá você. Okay, vão me achar, e tudo bem, não vou, sabe, vou. Ainda mais naquele dia que era lançamento, é que nem sei numa festa de casamento, fala assim, chegar pra noite e falar assim: Nossa, docinho tá ruim da sua Nossa. Casa, Você não vai falar, deixa a pessoa, é. a pessoa tá lá, é o momento dela, sabe? Então, é, enfim. tá tudo certo. Tá, né? Só não, certo. não foi um trauma. Não, é só porque não, o meu é, filho não. chama Romeu com o no final, hum. e vão escrever com o, obviamente. Ah, com certeza. Vão, vão pro resto da vida. Vão, né? vão, vão. vão. E com ele, certeza. Ele vai ter que corrigir pra sempre. Mas você podia dizer. ter ajudado a vida dele. Ah, mas Romeu com O é muito mais bonito. É lindo. Desculpa, né? Romeu. Romeu com O. Romeu. É, não. É. Romeu, Romeu com, com O é o Romeu, o é o Romeu o. e Julieta. Né? É a coisa mais linda. Ô, <laughs> Flávio, você tem alguma, alguma dica, alguma palavra de incentivo? O que, que você falaria pra galera que tá na confeitaria hoje em dia? Boa. Vou falar o que eu sempre falo. Teste, reteste e conteste. É isso que eu falo. A pessoa tem que testar. Se ela não testar, ela nunca vai saber ah mas eu testei de errado pois é vai dar errado uhum. até um dia que vai dar certo sim reteste exatamente porque você vai ter que melhorar o que você fez e conteste uh, porque é muito fácil eu chegar para você uh, não que eu seja bonzão, mas eu sou professor vou chegar para uhum. você assim a gente se acha é bom, assim bom. não é. sou, tem, tem gente muito melhor do que eu muito melhor muito sim eu sou eu sou eu eu faço eu acho que eu faço direito que eu faço Uh, mas tem muita gente boa no mercado, muita no, no mercado brasileiro, mundial, uhum. tal, Não acho que, não, não me coloco nessa posição até porque eu acho que não não vale. Eu gosto do que eu faço e tento fazer Sim. o melhor que uhum. eu posso. Uh, mas obrigado. Uh, mas eu falo assim, uh, vou voltar na aula de chocolate. A primeira coisa que eu falo na aula de chocolate depois do bom dia é o seguinte: não acredite em uma palavra do que eu falo nessa aula. Tudo que eu falar eu vou ter que provar para vocês mostrando. Uhum. Porque é muito fácil chegar e falar assim. Por que, que é isso aí? Porque eu estou dizendo que é assim. Você pagou para estar aqui. Eu sou seu professor. Você tem que acreditar. Não, não tem nada. É horrível nada. isso, né? Então você tem que contestar o que as pessoas te falam, porque tem tanto absurdo acontecendo por aí, uhum. tanto absurdo, uh, e as pessoas estão caindo nessa. Uhum. Então assim. Um, eu fiz uma postagem não faz muito tempo do tal do bolo que eu bati, botei na geladeira e só acei no dia seguinte. Hum. E eu expliquei tecnicamente o funcionamento do fermento de Que a galera fica de cara, né? Sim, fica... sim. Até, Até hoje é... fica na de verdade, cara. Na verdade, isso aconteceu uh, porque alguém me mandou um... Eu falei dessa história e alguém me mandou um link de uma pessoa, uh, juro, porque eu não... se eu soubesse também não ia falar, mas eu não me lembro o nome. Ah. A pessoa dizendo assim. Tem um chefe aí que você acha bonzão que disse que não sei o que não sei, o que, não sei o que, não sei o que. Lógico que era para mim, porque eu tinha acabado de postar um hum. dia antes falando dessa história. Beleza, de novo, eu não entro em atrito com ninguém porque eu não perco tempo. De novo, não é porque eu sou melhor, mas tenho mais coisa para fazer, eu não vou perder uhum. tempo. E aí eu fiz essa postagem e falei: pessoal, deixa eu explicar tecnicamente para vocês o que é o fermento de duplação, o que acontece sobre hidratação de farinha, sob um monte de coisa tal, quando fica na geladeira. E eu mostrei o bolo, mostro que fica fofinho e tal e ali pior do que se a pessoa for uh, não precisa nem ser estudiosa comprar um livro uhum. livros franceses principalmente tem um milhão de receitas de bolo que você bate e bota na geladeira e assa no dia seguinte uhum. Né? Uhum. Sim. várias então, assim, era só a pessoa ler não precisava passar essa vergonha falando uhum. que não pode uh, quando pode uh, mas isso tem muita coisa que vem da época das nossas avós quando nós não sabiam das coisas então assim é. uh, minha avó botava suco de limão quando fazia o, do, o doce de abóbora, mas não sei porque que ela colocava. Né? Caramba, ela não, aprendeu desse jeito. Sim, depois ela eu aprendeu. fui queria saber para que que era. Então eu acho que dá para você aprender, desde que esteja de ouvido aberto uhum. e olho aberto e boca fechada. Preste atenção, pergunte ao não contesta, pergunta por quê. Uhum. Mas quando alguém te falar uh, Pergunta por quê? Por quê não é problema sim, sim. perguntar. Não, se a não pessoa é problema falar nenhum. assim, porque eu tô falando, você pega as coisas ah, e vai pega embora. As coisas vai embora. Tem, a pessoa não tá afim de ensinar, entendeu? A pessoa não quer ensinar. É mais ou menos assim: você imagina se todo mundo que uh, faz sucrilhos, que aprendeu lá em ápice, eu dava em aula sucrilhos uhum. e, e deita tá lá, um monte de gente usa, fala assim, não porque eu vou usar um negócio. Pá. Você acha que eu vou esperar que a pessoa diga que ela aprendeu comigo? Isso não é ser professor. Não é. Isso é estar interessado com seu, no seu ego e na sua vaidade. Uhum. Eu estou interessado em ver a coisa andando, as pessoas felizes. Se ela aprendeu comigo ou não, beleza. Se ela vai falar de mim ou não, beleza. beleza. Eu não estou. Tô... Inclusive, que assim, a pessoa comprou um curso seu, foi lá e aprendeu a fazer, ela não tem obrigação nenhuma de dizer eu aprendi com tal cara. Tem gente é. que gosta de falar porque traz um certo peso para o seu trabalho, dizer uhum. que aprendeu com o chefe e, e tal. tem uma, uma certa gratidão sim, também, sim, né? E isso faz parte, mas assim, mas a gente não pode esperar, uhum. a gente uh, não pode esperar. Eu vou, uh, até porque eu tô falando isso porque é o seguinte, eu não vou entrar no assunto uh, uhum. religião, mas sim, é minha quarta reencarnação como professor, quarta, uh, e acho que eu aprendi alguma coisa, Uhum. nessas quatro e uma delas é isso então assim eu não estou esperando que a pessoa diga nada disso eu quero uhum. passar adiante o que estão me dando e eu vou continuar sabe fazendo o que eu posso eu cobro por eu cobro por isso uhum. pessoal não quer dizer dá receita a receita eu, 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 eu é o seu trabalho conta, meu trabalho eu pago conta dando receita vendendo receita uhum. em aula tal então as pessoas têm que ter um pouco de respeito nisso mas uh, a gente que está do outro lado tem que entender que quem está ali Perguntando quem tá fazendo aula com você, precisa contestar o que você tá perguntando, uhum. o que você tá falando, para poder entender e aprender. Claro. E não pode levantar o nariz e falar, não eu sou o seu professor. É que professor ou... que se sente ofendido, Bem, fala aí. assim, quem é você é. que tá contestando o que eu pois estou é, falando? Você tem que apenas né? ouvir o que eu tô falando e falar amém. não uhum. tem, porque tem muita bobagem aí. Muito. Eu falei é que... muita, muita. É que hoje, acho que hoje em dia, uhum. assim a questão da internet, dessa expansão de conhecimento, trouxe coisas muito boas, porque hoje a gente tem conhecimento na ponta dos nossos sim, dedos. Sim. Só que também trouxe uma galera muito curiosa que, ah, eu vou ensinar porque eu aprendi aqui com o Flávio, eu aprendi uma receitinha na internet e sai falando asneira pela internet, que você olha e você fala assim, Cara, menos sim. Né? Às vezes a pessoa nem <laughs> sabe explicar a pergunta, nem sabe. Que o aluno vai fazer, acho, na verdade assim, ela só tá repetindo exatamente. uma coisa que ela aprendeu engessada daquele jeito e ela tá colocando é. para fora para é ensinar para a pessoa. Sim, sim. Não, eu, é. tipo, eu acho que tem de tudo, tem, tem de tudo. Assim, eu não posso criticar ninguém pelo seguinte: a gente passou por um momento que um monte de gente fala assim, nossa, tá cheio de gente dando aula online. para tem um monte de gente que fala isso para mim. Assim, só que eu penso o seguinte: falei assim, meu amor. A gente passou por uma pandemia onde todo mundo ficou sem nada, teve que ficar em casa. Uhum. A pessoa que fazia bolo de aniversário, docinho, salgadinho tal. Ficou sem trabalho. tinha dois mil seguidores, 3 <laughs> mil, não tinha o que fazer. Ela teve que começar a fazer alguma... Então essa pessoa criou um curso online. Quem sou eu para criticar uma pessoa que fez um. De novo, ela tá passando o que ela sabe. Pouco, não, ela tá uhum. passando o que ela sabe, mas ela tá passando que ela precisava sobreviver. Uhum. Então não adianta reclamar. Então apareceu gente falando coisa que era absurda, mas é o que ela sabia. Uhum. Uh, e a gente tem que meio que, falar putz, verdade, deixa aí e tal e, e deixa tentar, rolar. E deixa rolar. E as pessoas sempre têm a opção de comprar ou não comprar. a vida. É, segue a vida. E falar não funcionou. Gostei, então não, não gostei, mais. não compro tá, de normal. novo. Então sim, faz parte. Eu é acho isso. que um, a gente durante a pandemia comprou, sei lá. 30, 40 cursos online, de um monte, entendeu? Então, para quê? Para ver o que as pessoas estavam fazendo, para entender o que estava acontecendo. Quem nunca comprou é. e não assistiu também? Algum... Nossa, é, quem... eu tenho uma ah, lista gigante. pois, é, pois assim. é, quantos cursos é? Ser... Nossa, um vai monte. Então, vai, então é isso aí. Então, a gente vai seguir, entendeu? É, mas eu acho que para você que tá aí do outro lado e que quer participar, primeiro, confeitaria dá trabalho. Uhum. Não adianta, a gente tava falando de curso, não adianta se comprar um curso online e só para você pagou 100, 200, milão, 2 uhum. milão, você vai chegar e vai falar, pronto, agora eu tenho que ganhar dinheiro. Você vai ter que fazer. Uhum. Então, se você comprou um curso de, sei lá, de macarrons e pagou 1.500 reais, se você fizer 300 macarrons, você já pagou o curso. Uhum. Mas você vai ter que fazer em algum momento e aprender. E os 300 primeiros podem ser nem conseguir vender dinheiro porque não está bom. É Mas se você não fizer... Você não vai sair do lugar. E as pessoas estão numa vibe de que comprou o curso, tem que dar certo é. na primeira vez. Não vai, não vai. Dar. E muita gente fala assim, nossa, mas sei lá, R$ 1.500 um curso de bolo? Uhum. É, ué. É. Gastei. Quanto né? custa a faculdade? Entendeu? Pois é, entendeu? Então, assim, não entendo essa história das pessoas ficarem tão indignadas com os preços. fala nossa, não vale. Bom, pode não valer para você, mas assim, uhum. vamos pensar nisso. Quanto custa Uh, em São Paulo, um brigadeiro feito com leite condensado, com chocolate. Sem, sem aquelas malandragens de falar que usa chocolate belga e tá usando. Oh, isso dá uma raiva. Um brigadeiro, um brigadeiro na forminha, assim, custa 6, 7 reais. É. Tá? Então, um cento de brigadeiro você vende a 700 reais. Uhum. 200 são 1.400. Se você comprar um curso de brigadeiro por 1.500. Uh, de novo, conta de padaria que a gente chama você uhum. vendeu 200 brigadeiros, você pagou o curso lógico que tem custo tal, oh, okay. aqui, um monte de coisa dentro, mas vamos imaginar o seguinte se você vender 500 brigadeiros que você faz em um dia uhum. você pagou o curso e o resto é grana que você vai ganhar não vale? Não é. então um, é interessante isso, então, qualquer coisa pessoal, posso comprar um livro uh, na gringa Cara, não sei o que, custou posto aqui com frete, que o livro é caro, porque pesa 3 kg uhum. sempre tal. Chegou aqui, botou aqui, custou mil reais. Eu coloquei. Aí eu começo a olhar o livro lá. Putz, se eu sei, se eu sei, se eu já vi e tal. Achei uma linha que o cara fala que uh, o fermento químico de duplação, uhum. não sei o que, não sei o que. Nossa, isso eu não sabia. Valeu para mim. Valeu. Já valeu. entendeu Então isso é importante, sempre vai ter. Uh, e a gente tem que fazer isso sempre tem alguma coisa para a gente absorver né sempre. eu já comprei vários cursos é, de dois mil três mil reais e que tinha uma coisa é. só uma coisa uma aulinha de cinco minutos que valeu para mim o curso inteiro é, é. então eu acho que é que a galera não sei acho que a galera gosta mesmo de, de reclamar é. e essa questão de de fazer eu é... meu, meu, meu fone? As pessoas. Ah, você desligou, amigo? Mas tá ouvindo meu, meu, meu áudio? Eu tô. Eu tô. Ai, de boa. Eu acho que as pessoas não têm essa noção, porque o doce, a confeitaria, é, é muito mais fácil de vender do que a pessoa imagina. Né? Esses dias eu caí num perfil de Instagram de um cara que tava vendendo doce na rua e ele vendia mil reais por dia, é. sozinho. É. Eu falei: pô, né se você ainda não tem cliente, vai pra rua, vai pra algum lugar, você vai conseguir vender. Então, esse retorno vem, é um retorno eu acho, rápido. Eu, eu né? acho que as pessoas tinham que entender assim. Um, eu, eu, nem, eu nem tenho agora mais isso, porque eu tenho de vez em quando eu faço curso, que é um curso de custos e administração. E uhum. eu falo sobre venda e tal. Eu sempre falo o seguinte: eu pergunto na aula, assim, por exemplo, assim, você mora em prédio? Moro. Quantos andares tem? Uhum. Ah, tem 15. Quantos apartamentos por andar? Ah, tem quatro. Então você tem 59 clientes, porque você não é cliente. Você, se você mora lá, você tem que tirar uhum. o seu. Você tem 59 lugares que você pode entregar um panfletinho, vai lá, entrega uns brigadinhos uhum. e fala, eu faço se você quiser comprar. É, uh, tá bom. Quase todos os prédios tem grupo de Facebook, WhatsApp, para isso. Então, assim, você não precisa nem sair da sua casa, você vai uhum. produzir e entregar no prédio. Perto de casa tem um condomínio gigante lá. Uh, alto padrão, não sei o que mas meu prédio enorme, mas assim é um quarteirão inteiro. No quarteirão, com, quando os prédios todos estiverem cheios, que agora que foi lançado eles liberaram o último que saiu a bits e tal, vai ter 900 apartamentos. É, é 900. muita Ali Eu já, posso ganhar foi, dinheiro. É. Todo dia vai ter alguém fazendo aniversário lá. Olha que tá todo dia. Então assim, você não precisa sair de casa para isso. É. E as você pessoas é. gostam de comer doces, mesmo quando não é mas eu acho que até sei lá, tem, eu tenho, tem gente que fala assim pra mim, mas Bruno, eu é uma cidade de 4 mil habitantes. Tudo bem, é uma cidade pequena, mas tem 4 mil pessoas Sim. num lugar pequeno que você consegue vender para uma galera. né então. É, mas vamos entender. O, o que, que acontece nisso é que as pessoas que estão pensando desse jeito, você que tá aí na cidade de 4 mil habitantes, é o seguinte: a pessoa sempre imagina que ela quer tudo. Uhum. Você nunca vai ter tudo. Não mesmo. Uh, tem espaço para todo mundo no mercado. Eu sou de uma época que não tinha confeiteiro. Falei, se você pensar, eu participei das primeiras revistas Gula, Prazeres da Mesa. Uhum. A primeira. A, a, na, na Prazeres da Mesa tem uma, uma página no final que chama Última Mordida. Uhum. Eu fiz a primeira a Última Mordida quando lançaram a Prazeres da Mesa. Eu fiz, a, eu fiz capa de, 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 de Gula. Em, Sei lá, em uhum. no, 98, 99, já fiz capa de gula. Uhum. Uh, mas tinha pouca gente. Mesmo assim, uh, a gente não conseguia produzir o suficiente para todo mundo. Uhum. Se você está num lugar de 4 mil habitantes, sozinho, você não vai conseguir produzir doce para toda aquela galera. Uhum. Não vai ter mais gente que vai fazer. Então você tem que entender que. Se o seu doce é legal, é gostoso, você gosta, faz com amor, as pessoas vão comprar. Uhum. Ah, mas tem gente que não vai gostar e vai comprar do outro. Vai e daí. Tudo bem, tudo Ué, bem. É assim que tudo funciona o tá mercado, ótimo. entendeu? Uhum. É assim que funciona. Então tem que você tem que acreditar em você. Você tem que acreditar no seu trabalho, gostar, uhum. autoestima nessa hora é importante, mas não aquela autoestima de achar que você é melhor que todo mundo, não de você saber que você está fazendo o seu melhor, que o seu produto uhum. é bacana, e que você vai cobrar o preço justo. É, e para então, isso bom, mesmo você tem que testar, testar. E as pessoas uhum. vão, então assim, é muito fácil, doce é um negócio muito fácil, o que você falou, é muito fácil vender doce. Doce. Uh, tudo bem, é muito difícil vender doce numa churrascaria, não é fácil. Uhum. e a galera se top é. daquele negócio do final, não. Mas é que eu tenho dois estômagos. Só estômago. uma fatiazinha de abacaxi é, agora. É, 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 é muito difícil eu, não, eu tenho dois estômagos. Não, gente, eu sou a cliente <laughs> da churrascaria que eu come nunca... o creme de papaia com cassis Eu gosto. Eu, muito, eu amo. Mas eu, eu nunca gosto. vou negar um doce. Eu posso estar explodindo de comida. Eu nunca vou negar. Você Ai, sabe. Eu, eu nego. Não, eu não nego também. Eu não não nego. Se eu comer demais, eu não. Quem fala, você tem dois estômagos, né? Eu não tenho. Eu não também, eu preciso Mas é isso, eu acho que as pessoas têm que entender que tem espaço, as pessoas gostam de comer doce bom é? então é. se a gente comer uma vez e gostar ele vai querer de novo é e, aqu e, aquela, e aquele papo que você falou pra gente no início Cara, eu não discuto, porque cada um tem uma opinião. é, e é igual gosto, cada um tem um gosto. Você uhum. vai achar que, ai, mas o concorrente faz um doce horrível e a fila dele tá lotada. Tudo bem. Então, tudo bem, a galera gosta hum, do é, dele, mas é. você vai achar alguém que gosta do seu, né? A gente um presente é pro Flávio. Temos um, temos um presente. Tem Ô, presente. Oh, cara, depois você tira o avental pra gente, porque eu sempre me enrolo. Claro, você acha que só você ia trazer. É, é dá licença. Um presente pra gente. Ó, os bombons sempre. aí. Depois vocês se divirtam oh. comendo. Já, a gente Bem, já comeu oh, esse. É, fala os sabores. Eu não vou abrir o meu não, viu? Então, oh. Você tá me devendo metade. Uh, esse aqui é banana caramelada com gel de ouro. Nossa. <laughs> esse aqui é de frutas vermelhas. Hum. Esse aqui é coco com dor de leite. Hum. Esse aqui é caramelo com flor de sal. Esse é maracujá. Esse é torta de limão. Então, isso tem marshmallow, curd de limão e, e, e um negócio delícia. que simula massinha dentro. Que você vai achar que está comendo uma torta, mas. Hum. Tá. Esse aqui também é fruta vermelha igual esse, só a forma que é diferente. Você uhum. comeu uma trufa de laranja. Uhum. E esse aqui é uma trufa líquida de Jack Daniels. Nossa! Tá? Arrasou. Então é bacana. A gente tem um presente. É, é oh, legal. Deixa eu botar meu óculos aqui. <laughs> não, vou abrir depois você sai e põe o óculos. Oh, não, a caneca. caneca do Brunas Cash. Não. Vê se tá o seu nome certo, por caneca. favor. Caneca Frederico. Não, tô brincando. Nossa, <laughs> tá certo, tá certo. na hora me deu, meu tá certo, Deus. Tá obrigado, <laughs> nossa, obrigado, eu. meu nome tá certo. Tô... É, gente. Mas tudo bem, se não tivesse eu ia usar o Yusuf. Pipoquinha da Bru. É, eu que fiz. Uh, é? Não, é sabe, meu Deus, estou dando um pouco. <laughs> Cook da Bru, tudo da Bru. Isso aqui é um Red, Red Velvet. Ah, obrigado, nossa, adorei. É, porque eu abri é, isso. vagas para o meu curso, gente. Doces lucrativos. Pronto. Que é o que eu falo exatamente, de vender doce todos os dias. Você Sim. não ficar preso a uma data específica. Sim. Obrigado. E aí tem a decoração de Natal, mas não né... você gosta. Muito obrigado. É um e a gente bom. queria que você deixasse um autógrafo pra gente. Deixo. Que pode escolher. É, que lugar. pode dominar. Olha, ó, tá, tá, tá enchendo tá é, <laughs> ah, tá ah, a nossa mental. Tá enchendo esse mental. Nada, não importa com isso. não Amiga, a gente pode depois vender no Mercado Livre esse avental por, por uma grana, eu acho. Com certeza. Eu já tava nossa. pensando. Né? Vou falar, aí, olha o tanto de gente aí. Olha o gente que olha tem aqui. isso aí, ó. ó. Bom, a gente vai fazer mais alguma coisa, amiga? Vai fazer um sorteio final. Vamos fazer né? um sorteio final. Sorteio? Gente, que tá vendo no Instagram, a gente vai fazer o um sorteio lá no YouTube, tá? Galera que tá vendo no YouTube, vai ser pra vocês. E a gente vai fazer uma pergunta. E quem responder essa pergunta mais rápido vai quem vai ganhar. O que, que vai ganhar hoje, amiga? É, depende, se o pessoal for de São Paulo. Vai ganhar um kit, né? Que eu vou mandar coisa da tabela. Uhum. E doces gostosos. Não. Aí a gente vê a região que a pessoa é, dependendo, a gente manda pelo correio, não. É, vamos fazer ah. uma pergunta sobre o que rolou aqui. Você tem uma pergunta já na sua cabeça? Então faz. Não. Fala que a gente faz. Pode falar, a gente repete. Ah! ah. Você, entendeu, não, Você entendeu, Não, nada. Não. Pode falar. Não, mas não fala a resposta, fala a... É, Não. Ah, eles vão pensar. Ah, é, é, verdade, é verdade. Manda aqui, manda. É, manda Eu é, vou aqui, no... O pessoal falou, Parabéns, Flávio, te admiro cada dia mais. Cheguei agora, estava fazendo folder, me perdi. Gente, tá, vai ficar salvo? Pode voltar. Vai ficar salvo, depois é só voltar e assistir. Achei ela, falou: nossa, eu jogava massa, e um dia eu guardei na geladeira a massa do pão de mel, e no outro dia eu assei e ficou muito melhor. Olha, viu? Tá vendo? Ó. Ok, a Flávia falou, o Flávio mudou muito depois da Débora, ficou mais legal. Aí, ah, ó, tá vendo? Gente, as mulheres, elas melhoram. Ai, então, gente, melhoram. olha, sério. Mulherada eu legal Ela ficou que você ficou mais legal. Ela ficou <risos> mais, <risos> não eu tô que quer é, aí. Já pensou? Não, você ficou legal depois que começou oh, a o, <laughs> o Flávio é muito organizado. As aulas dele são demais. A Flávia Fernandes falou. Eu tô precisando ir lá, inclusive. Vamos. Quando? Ah. Vamos pegar um curso massa, é, um, pra gente. Fazer um curso. Mas, amiga, a gente tem que ir. A gente ah, é muito enrolada, não. cara. Não, a gente tem que... tem que ir, não. Tem que se organizar. Então, Você tá vendo? Oh. Ah, tá. Lê aqui. Ó. Chegou, hein? Ah, ah tá legal. Tá. Então, a Bru vai fazer a pergunta. E quem responder mais rápido a resposta certa, Ou vai levar aqui, o kit, ó. tá? Ou essa aqui, ó. Ah, esse. Essa é mais legal. Tá. Vai. Um, dois, é. três, e já. Qual foi a primeira coisa que o Flávio fez na cozinha quando ele era criança? A primeira coisa. Vai lá. É a primeira pessoa que responder aqui. A gente vai dar print. Gente, a, a primeira resposta, a, a resposta vem primeiro pra gente, tá? É. Porque quando você responde, você é claro que é o primeiro. Mas quando pra isso, gente. Ó, a Elaíse falou: o caramelo charge do Flávio é o melhor. Ah, já responderam. Aí, a, a Bianca. Bianca Oliveira. Biscoito, biscoito assado. assado. É isso Boa, aí. Bianca, arrasou, viu? Bianca, Boa. é o seguinte: você vai lá no Instagram do Brunas Cash e fala que você ganhou o sorteio. E aí a gente pega o seu endereço e conversa com você direitinho. Sim. Manda direct lá. Você que nunca jogou biscoito para assar no forno, você não sabe o que você está perdendo. Abre Amara. o biscoito qualquer, bota passar dá aquela torradinha extra nele, você vai ver que é outro negócio. Eu sempre faço isso com o biscoito mucho é, é porque incrível, eu não gosto de biscoito é. murcho de Gente, é nenhum. o sucre foi a segunda coisa. O sucrilhos claro. foi a é, segunda, o sucrilhos E foi o caramelo a terceira. É isso, a Bia, Altas técnicas. Bianca. Oliveira. Então a gente queria Azul. muito te agradecer, Flávio. Flávio, obrigada. Eu foi agradeço, maravilhoso. Um papo aí. enriquecedor. vocês aí. Valeu, obrigado mesmo. Prazer estar aqui com vocês. Sucesso, muito sucesso. Ó, oh, tem que voltar Prazer com a é Débora. É deixar, verdade, a próxima deixar. vamos a marcar os dois, um papo, o casal. Mulher, tá com bom. É, um papo calcinha. Calcinha. <risos> <Você> <risos> pode ficar dando uns um pitápios. É, começarem a falar, eu fico só ali, só olhando. Só envergonhado. Não, beleza. Oi? Ah, tá bom, vai. Mas vamos. a gente tem? Ah, a gente sempre tem, né? É, vocês vão ganhar algum, é um sorteio de alguma coisa, tá, oh, gente? Ó, pessoal, beijo na Deb. Tá bom. Ó, então a gente. Um vai... kit da Suformas? Boa, pergunta esse aqui, ó. É o Anderson, depois ele se vira. É. Que dia é hoje? Oito. Oito? Tá chegando. Então já vou falar, tá? Já o pode? próximo, eu, eu não posso. Ai, mas é surpresa, tá? Vocês pediram, vai ser surpresa. Hoje é dia 8, tá. Dia 16, vocês vão receber isso, tá? Não é agora. É o nosso lançamento de Cake Lover e Formas, que eu não vou falar ainda o que é, vocês meio que sabem o que é, mas eu vou pedir pro Anderson mandar para essa pessoa em primeira mão esse presente. É, ele pra vocês. falou até que ele vem aqui. Ele vai. É, a gente tem que acertar com eles, tá? Então, vai. a próxima pergunta que a gente vai fazer vai ganhar isso, mas é um kit su surpresa de cake lover by Soul Formas, tá? Uh... É, faz uma Vai, pergunta. Vai, Flávio, faz uma pergunta bem difícil de alguma do coisa que, que você rolou falou, aqui. do que rolou aqui, do papo aqui? que você falou aqui. E aí o primeiro que responder ganha. Do que rolou aqui? Beleza. Vai. Qual o nome da confraria que meu pai fundou de homens que cozinham? Boa! Boa. É. Boa. Vamos ver. Ai, ai. Não tem prêmio para o segundo lugar, oh, meu Deus. Cadê, gente? Nossa, tá com delay alto, hein? Ai. A gente Sim. vai querer o um nome completo é. ou? É o nome completo. É o nome completo, é completo Bian. Ah, não, sabe? É, não é, não é só, não é só babete é. Não é só babete tá? Tem um, é um nome, nome, é. Completo. É nome completo. Essa foi difícil. A ah, Ivana, não lembro. Cadê, gente? Oh, as minhas... A galera deve estar tá voltando. E... Penso, é, vai voltar para tentar. Vai voltar achar. Eu... achar. eu não lembro. Tá difícil né? essa, não lembro. É. Ó, a galera escreveu Babette, as duas ali, as duas escreveram Babette. Vamos ver se a galera vai falar mais alguma coisa. Que se não falar e... Eu falei de boca cheia ainda qual era o nome. Falou. Não, vocês que <laughs> Convida... Convidados de Babete. Não. Não. Confraria Babete. Babete. Não. Não, tá faltando. Ai, gente. Confraria Amigos de Babete. Aê! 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 Amigos de Babete, é isso aí. Boa, quem é? Elaísa Camargo. Ou Parabéns. Arrasou, viu? Tá Vai prestando a no... atenção. Vai lá no arroba Brunascast, manda um direct pra gente, fala eu ganhei a gente vai, vai, mas vai ser surpresa, você não sabe que você vai ganhar ainda, tá? Mas vai ganhar, fica tranquila. E é só lá de 16 de novembro, tá? É isso, né? Fechou? Fechou. Flávio, obrigada, viu? Foi maravilhoso te ter obrigado. aqui. Muito valeu. Bem, valeu. valeu. Gente, brigadão. não esquece aí, ó. curte, Like, se inscreve no canal e a gente se vê em um próximo Pode Ao Vivo. Um beijo. Tchau, tchau. gente. Tchau. Valeu. Tchau. Thank you